www.ciencia.com.br/ciencia sem fim. Fica valendo até 24 horas após o programa. Quem está aqui com a gente hoje de novo, grande Insider Store. Insider aí que está, acabou a Black Friday, né? Acabou semana passada. Black Friday, Black Week, Black November, Black Year, né? Black daqui a pouco. Daqui a pouco a gente vai enfiando. O brasileiro é bom, né, cara? Que ele pega um negocinho e daqui a pouco transforma numa coisa, é isso mesmo. E agora é o seguinte, a Insider está preparando você para o Natal, porque ela sabe que no Natal você tem aquele amigo secreto, ou amigo oculto em algumas regiões, que o pessoal chama. E tem gente que faz amigo oculto em empresa, e tem gente que gosta tanto que acaba fazendo até na família. E aí a Insider teve uma ideia sensacional, você compra um negócio da Insider para você e compra outro para o seu amigo secreto. E aí você presenteia ele com os produtos da Insider, que não vai ter como a pessoa não gostar. Não vai ser um presente que ela não vai gostar. Então, você vai lá agora na Insider, Ciência12, que é aquele nosso cupom antigo, que está valendo agora de novo, depois da Black Friday. O link vai estar aqui na descrição. Você usa esse link nosso aqui, vai para lá, usa o Ciência12, e aí você compra presente para o seu amigo secreto, tech t-shirt, performance t-shirt, tem meia, tem cueca, tem boné, tem camiseta de manga comprida, tem camiseta de outras cores também. Eu uso a preta, mas ela tem várias cores já. Todos os produtos altamente tecnológicos da Insider. E ela trouxe aqui, ó. Opa! É o seguinte, ó. Tem que prometer que você vai fazer desse jeito. Esse deixar. É o seu. Beleza. E esse é pra você dar de amigo secreto. Ah, boa. Se tiver um amigo secreto aqui, aí onde você for, em algum lugar e tal. Legal. Não sei demais, se vocês fazem, cara. Lá. Bom, meu, do meu amigo secreto, então, eu vou deixar ele fechadinho, que a embalagem aqui tá bonita, ó. Mas eu vou abrir o meu pra ver. Isso. Você sabe que a Insider também é parceira nossa, então eu uso. É bom, Insider é bom demais. Bom. E eu viajo aí de Insider e tudo, e o pessoal. Opa, bonezinho, aí, ó. Bacana. O pessoal acha que a gente só faz propaganda, não, mas a gente usa mesmo, né? É, o produto é bom, cara. Aqui, ó. Cueca, que normalmente nos meus vídeos eu mostro, né? Não dá. Camiseta. Legal demais, valeu aí mais uma vez a Insider. Insider Store sempre com a gente aí. Valeu, Insider. Então, Ciência 12, link está aí, QR Code na tela, link na descrição. E você sabe que você pode fazer parte aqui do Ciência Secreta, que é o nosso grupo de membros, o clube de membros aqui do Ciência Sem Fim. Então vá lá agora, se inscreva, que ano que vem nós faremos aí conteúdo. Esse ano, o ano está finalizando, não vamos fazer. Mas o ano que vem eu vou fazer. Então eu estou sendo sincero com você. Mas você gosta de Ciência Sem Fim? Ajude a gente. Eu tô aqui no Insta, ó, fazendo live aqui no pessoal do Space Today no Insta. E galera que tá aqui no Space Today, ó, corre lá para o YouTube, tá? Para o YouTube do Ciência Sem Fim. Então vai aí, ó, YouTube do Ciência Sem Fim. A live aqui no Insta, daqui a pouco eu encerro ela. É só para trazer vocês aqui para acompanhar o nosso papo, que é sempre bom. Então vai lá pro Ciência Sem Fim agora, galera, aqui. É isso de recado, Cris? Qual é o código do emblema? Código do emblema, qual é? Aerociência, muito bom. Então, clique aí, é Aerociência, e você resgata o seu emblema. É isso, né? Legal demais. Fernando, muito bom, cara, ter você aqui de novo. Sempre gosto de trazer você, o Lito já esteve aqui outra vez também. Sempre um prazer, tá? É, bom demais. Papo de... Todo mundo gosta, né, cara, de avião, né? Todo mundo precisa, né? Exatamente. Eu falo que todo mundo usa e precisa da aviação, mesmo nunca tendo entrado num avião na vida. É verdade mesmo. A aviação movimenta o mundo, né? Então precisa. E eu acho que falar mais sobre aviação, atrair as pessoas, né? Desmistificar, faz as pessoas respeitarem mais, né, a aviação e usarem mais sem receios, né? Com certeza. Entender tudo o que acontece por trás da aviação. Na sua visão aí, tem tido uma melhor, como que eu vou dizer assim? Porque você, o Ito, essa galera aí, o Mauro também, né? Que é o piloto, que está ativo bastante. E tudo, tem o pessoal lá dos helicópteros também, né? Sim. Você acha que esse movimento aí que vocês fazem aí tem ajudado a desmistificar algumas coisas, a melhorar? Porque eu sei que vocês vivem do mesmo problema que a gente vive no caso da ciência mesmo, que é os meios de comunicação às vezes pegam uma coisinha, vão lá e, né, dão aquela aumentada. É, exatamente. Só que o que eu falo é o seguinte, no meu caso, cara, se o cara falar que, pô, foi uma estrela, foi uma super estrela, isso não vai mudar nada. Agora na aviação muda pra caramba, né? Porque isso traz um medo pra galera. Sim, exatamente. E assim, é uma coisa que eu sempre tentei lutar contra, né? O que se fala na grande mídia.
desde a ideia do Aero por Trás da Aviação, o Aero hoje, esse ano fez 10 anos, né? A gente começou na TV, o projeto vem de 2013, em 2014 a gente estreou na TV, e o objetivo sempre foi desmistificar a aviação. Eu sempre acreditei que você explicando como funciona, a pessoa passa a perder o medo, passa a respeitar, a entender como que, né, por que que precisa daquilo. Mas, infelizmente, o que chama a atenção mesmo do grande público é tragédia, acidente aéreo. Então, fala de acidente aéreo, aí todo mundo vai atrás, todo mundo quer saber, já vem um monte de especialista de internet querendo dar opinião e falar coisas que não deve, e aí isso começa a ganhar uma repercussão muito negativa. Então, eu sempre tentei explicar o lado bom da aviação, como é que ela funciona, quais são as áreas, né, que você fala aviação. É um negócio muito genérico, né? Mas tem milhares de áreas da aviação que até o pessoal dentro da aviação, de áreas diferentes, não entendem outras áreas, né? Então, no Aero por Trás da Aviação, o objetivo sempre foi explicar um pouco de tudo, justamente para abrir esse caminho, né, para as pessoas terem mais interesse e ir atrás. E acho que sim, acho que a gente tem uma grande responsabilidade aí de difundir, né, esse assunto e criar mais apaixonados. Para mim é muito gratificante quando eu vou num evento, encontro pessoas e tal, e as pessoas falam: nossa, eu comecei a gostar de aviação por sua causa, eu penso em virar piloto por sua causa. Eu falo: cara, a missão então está sendo cumprida, porque o objetivo é justamente esse, é colocar a aviação como algo acessível e não ficar um negócio distante. Ah, aviação, aquela coisa ali, né, que cara, inacessível, coisa de milionário, e não é nada disso. Já foi, né? No já passado, foi, né? É, no, com, bem no passado. Bem no passado. Mas atualmente já tem várias formas de você ter acesso a isso. E eu costumo dizer, né, a frase que eu usei, todo mundo usa aviação mesmo nunca tendo entrado num avião na vida, porque atualmente, se nós temos energia elétrica aqui funcionando, é porque tem uma empresa com helicópteros fazendo inspeção de linhas de transmissão de energia e tendo certeza que não vai cair nenhum cabo no caminho. Isso é um dos exemplos, né? Vários outros, aeromédico, coisas desse tipo. Então, é muito necessário. E o público tem esse lado aí do público ter aprendido. E a imprensa também, ela tem procurado, porque no nosso caso aí tem acontecido um negócio muito legal, que a imprensa, a gente faz esse negócio de transmissão de lançamento de política, a gente inventou e tal, eu entendo o lado da imprensa, porque imagina o cara tá lá sentado na redação de um jornal, aí de repente chega o diretor de redação lá e fala assim: cara, eu sou o político do Elon Musk, aí o fulano escreve aí qualquer coisa, cara, o que é isso, cara? Né? Ele não sabe nem o que tem que pesquisar em algum lugar, tem que falar com alguém que entende. Exatamente. É. Então, o que a gente tem visto é que o pessoal aí da imprensa aí tradicional, vamos chamar assim, eles começaram a procurar a gente, entendeu? Uhum. Então, quando tem alguma dúvida, eles ligam. É, às vezes eles: ah, tô pensando em colocar isso aqui numa pauta. Eu falo: cara, isso aí não é nada, cara. Eu acho que isso aí não vai acontecer. Aí mesmo assim eles colocam, né? Não, aí os caras estão respeitando. Aí eles: ah, é. Eu falei: é, cara, nem perde tempo, senão tem coisa mais importante. Aí os caras vão lá. É assim, no caso de vocês, a imprensa tem também? Sim, tem... acontece muito. Assim, principalmente quando acontece um acidente. Acidente, né? Aí vem em peso, né? Eu me posicionei de uma forma que eu não vou falar de acidente aéreo, principalmente em veículo de massa. Porque quando acontece um acidente aéreo, principalmente quando tem mortes, né, é muito complicado para falar. Primeiro porque gera muita especulação. O que a imprensa vem com a gente muitas vezes é até com uma pauta pronta. Ó, é isso aqui, e tenta dar uma direcionada. E aí eu saio, né? Mas uma coisa errada que você acaba falando, ou alguma coisa que você acha e coloca na mídia, pode gerar uma repercussão muito grande. Na aviação isso é muito negativo. A gente tem uma frase, né, os aviadores, que quando um sai da rota, todos sentem. Né? Então, por questão de respeito, a gente fala: cara, vamos esperar pelo menos sair um preliminar de relatório, alguma coisa assim, porque caiu um avião. O que a imprensa quer? O que aconteceu? Ou o que você acha que aconteceu? Não dá pra saber, né, cara? E não dá pra saber. Só o cara... Nenhum piloto acorda de manhã e fala: eu vou cair com o meu avião hoje e vou me matar. Ninguém faz isso, né? Então, se acontecer um acidente, algo, assim, muito complicado aconteceu ali. Eu fiz recentemente uma live com um amigo meu, que ele é aberto de falar sobre o assunto, tá lá no canal Aero por Trás da Aviação, essa live. Ele caiu com pane seca, acabou o combustível do avião. E ele conta, felizmente não aconteceu, não quebrou uma unha, o avião quebrou inteiro, precisou refazer o avião e tal.
Mas ele conta todos os passos que aconteceram. Chegou até como lá. Chegou até lá, né? E ele mesmo falando, ou seja, o próprio cara que passou pelo acidente aéreo falando, ele assim, eu depois fiz um voo passando pelo mesmo lugar e falei, nossa, eu poderia ter feito isso, eu poderia ter pousado ali, eu poderia ter tomado essa decisão. Só que na hora, cara, quando você tá com o negócio, e ele falou assim, eu só percebi que eu ia cair um minuto depois que eu caí. Até lá, eu fui tentando fazer o que eu podia. Isso eu tô falando de um cara que sobreviveu, que é aberto a falar, eu tô parafraseando ele, sim, né? Uhum. E agora imagina um cara que morreu na situação. Então como é que eu vou chegar sentado numa sala, com ar-condicionado, assistindo um vídeo do acidente, olhar e falar, esse cara poderia ter feito isso, porque ele não fez isso, por causa... Não rola. Então isso, na aviação, soa como um tremendo desrespeito aos aviadores. Por isso que eu me posicionei, sempre quando a imprensa entra em contato comigo, eu falo, cara, eu não vou... Se eu for falar, eu vou falar isso. Aí o jornalista fala, ah, tá bom, eu já vou te ligar. E some. Porque eu não vou falar o que não ele é que pediu. Interessa, não é o que interessa, né? Uhum. E, então é muito complicado. Mas eu tento, da melhor forma, ir pra imprensa, ir pra programas, pra podcasts, pra falar da parte boa da aviação, que pouca gente explora. Vou dar um exemplo. A Embraer, a Boeing, a Airbus, tudo indústrias aeronáuticas que estão envolvidas em desenvolvimento tecnológico da aviação, avançadíssimos, que você não vê uma notinha no rodapé em veículo nenhum. Agora, se cair um avião da Embraer, meu amigo, aí você vai ver aquele, né, aquela explosão de notícias. Então eu acho que eu tenho que falar, e outros colegas, né, que falam sobre o assunto, temos que falar sobre a parte boa da aviação, que nós entendemos, nós sabemos. E, infelizmente, os veículos de massa vão se apegar em uma coisa que dá clique, que é tragédia. Eu costumo dizer assim, o que dá mais audiência? O programa de desgraça de uma TV aberta ou o Discovery Channel? É verdade, né? Né? Não, e aí esses canais aí do cabo, por exemplo, começaram, né? Aquele Mayday, Desastres Aéreos. E é o programa de aviação mais assistido, Mayday Desastres Aéreos. É mesmo? Porque é o que fala da tragédia, é o que a galera quer ver. Entendeu? A galera não quer ver a construção de um Airbus A380 lá em Toulouse. Né? Eles querem ver a tragédia do Airbus A380, entendeu? Infelizmente, é o ser humano é assim. Então aí tem a galera normal, tem a imprensa e, no caso de vocês, tem os profissionais ainda, né? Sim. Como que é com os profissionais aí da aviação? Vocês têm a relação legal? A gente tem uma relação muito boa com o pessoal da aviação e é uma credibilidade que a gente construiu ao longo desses 10 anos, né? Na internet a gente está firme, vai fazer 7 anos no início do ano que vem, mas acho que isso é o mais importante, é manter essa credibilidade e ter essa boa relação com o pessoal da área mesmo, né? Então a gente sempre é muito bem recebido, a gente é chamado em todos os eventos de aviação. Hoje boa parte dos nossos patrocinadores é da aviação, então fabricantes de aeronaves, outros, né, do meio aeronáutico. Então a gente tem uma relação muito boa e a gente sabe que o nosso material entrega o que eles querem. Por isso que a gente tem muito, muito patrocinador da aviação, porque a aviação é pequena, né? E a gente consegue atingir uma boa parte da galera que é entusiasta, ou trabalha e tal. E a gente sempre está pensando em entregar da melhor forma possível, né? Entregar a informação de forma correta. Sim. E isso dá muito certo, né? Então, a gente sempre está no meio ali para falar do produto de todo mundo. Legal que tem esse apoio deles também, né? Com certeza. Isso aí é muito, muito interessante, né? Porque tem algumas áreas aí que você tem... chama de fogo amigo, às vezes os caras não entendem o que você faz, criticam, mas é bom, né? Infelizmente na aviação acontece, como toda área, evidentemente, mas é uma área muito técnica, né? E um dos meus desafios, logo que a gente começou o programa, a gente apresentou o programa para algumas emissoras, antes de fato começar no canal mais Globosat na época, né, do Grupo Globo. Eu ouvi a gente, diretores de emissora, falar assim, nossa, você vai falar de aviação, quem que vai assistir isso aí? Ninguém assiste isso aí, isso aí é muito técnico, isso aí não vai dar certo não. Aí um deles falou assim, como é que ele tinha falado? Ah,
você nunca vai conseguir falar com o público leigo e o público técnico ao mesmo tempo. Aí eu falei, então, deixa eu te explicar. O público técnico eu sei conversar porque eu sou um aviador louco. Então, o que é o aviador louco, que é a galera, como eu? Você põe uma foto de avião, o cara fica lá, olhando, né? Aviador que gosta mesmo, gosta de ver avião. Então eu sei como me comunicar com essa galera. Agora, o desafio não é comunicar com pessoas como eu. É se comunicar com pessoas que não entendem nada do assunto. Isso aí. Então eu misturei essa parte técnica, visual, eu sou produtor audiovisual, então eu misturei isso com a informação. E é impressionante que isso deu tão certo que toda vez que nas mídias, nas redes sociais, Instagram, TikTok, eu posto informação, eu falando sobre um assunto, o vídeo bomba de visualização. Se eu coloco só a imagem de avião voando, só os aviadores assistem. É lógico. Então não tem muita visualização. É só os convertidos que a gente fala, né? Exatamente. É só os convertidos. É isso mesmo. Muito legal. Cara, mas tem de um acidente, acho que você pode. Que nem é acidente, né? Porque eu vi que vai estrear aí no cinema, filme. Ah, isso é bom. Que é o 11 de setembro brasileiro, é isso? Exatamente. Pode chamar de 11 de setembro brasileiro? Olha, pode, tem até uma discussão, eu não sei nem se eu devo falar isso, se é spoiler, na verdade. Mas é spoiler, mas é uma coisa real, Uma coisa real, que tá escrito no filme, não é uma cena do filme, mas tá escrito em um determinado ponto do filme, que, assim, é bem controverso isso e muito discutido isso. Mas se quando mataram Osama Bin Laden em 2011, acharam no bunker dele informações sobre esse caso brasileiro. Caramba! Levando a entender que eles estudaram o caso brasileiro para fazer o 11 de setembro. Vamos contar pra galera do que a gente tá falando, então, para quem não sabe ainda. Tá para estrear. Estreou hoje. Olha aí, que demais. Estamos no dia da estreia. É o voo 375, né? Sequestro do voo 375. Isso. Esse é o nome do filme. Vamos tentar resumir para a turma aí o que aconteceu naquele dia lá, cara. Vamos lá. Bom, eu assisti o filme já, eu fui na pré-estreia, Fui convidado. Aí, tá. Cara, é muito legal o filme, muito bacana. É uma super produção brasileira. Então, assim, obviamente a gente não tem como comparar o orçamento Brasil com o orçamento Hollywood. Com o Lago Hudson lá do Capitão. Exatamente, do Sully. Ou o Top Gun. Então, galera, vamos pegar... Calma, né? Calma, né? Mas é uma super produção brasileira, eu achei bem legal. Eu fui numa cabine de imprensa umas 3 semanas atrás, assisti pela primeira vez. Que demais. E aí, dois dias atrás, eu fui na pré-estreia, que inclusive tava o elenco do filme, o diretor, entrevistei o diretor, a produtora, todo mundo. Soltou bem o vídeo legal. Já no canal? Com isso, né? Não entendi. Vou soltar amanhã. Ah, é? Amanhã. Ah, amanhã tem vídeo no canal sobre com essas entrevistas. Legal. Então, o que aconteceu? O que a gente tá falando aqui? Em 1988, dia 29 de setembro de 88, um cara descontente com a situação do governo no Brasil, tinha passado lá pelas diretas já e tal, né? O Tancredo assumiu. Tinha ganho, né? Só que ele morreu. Ele morreu, aí o Sarney assumiu. E aí já tava mexendo na economia, tava um caos. Tinha tirado a moeda, né? Cortado os 3-0 também. Tinha cortado os 3-0. E aí, bom, enfim. Aí esse cara descontente, ele resolveu matar o presidente. Só isso. E a forma que ele resolveu fazer isso é muito simples. Sequestra um avião e joga no Palácio do Planalto. Essa foi a ideia do cara. Que é o nome dele, o Raimundo Nonato, né? Raimundo Nonato, o maranhense, da terra do Sarney, então acho que ele já devia conhecer o histórico, né? E aí ele resolveu fazer isso aí. Só que naquela época, o que acontecia? Não tinha raio-x, detector de metal nos aeroportos. A gente tá falando de 88. Mas não tinha mesmo, cara. Era um negócio que você podia entrar qualquer coisa mesmo. Não em todos os aeroportos. Alguns aeroportos tinham, outros não. No aeroporto de Confins, em BH, não tinha. Então, porque aí, vou fazer umas perguntas pra você. Dizem que ele fez um estudo, né? A história que eu li, que foi a seguinte. Ele sofreu com os planos e tal, e ele resolveu matar o Sarney jogando um avião lá. Aí o que ele fez? Ele pegou toda a grana que ele tinha e falou, e começou a estudar alguns aeroportos. Então ele pegava a grana e fazia assim, ele voava de um lugar pro outro, tipo São Paulo, Confins, né? BH, Rio de Janeiro, depois voltava. Brasília, não sei aonde, voltava.
pra ele ver como que ia ser, qual que queria fazer. É isso aí que confere mesmo? É tem, por aí? Eu não sei exatamente a fundo essa parte do estudo, porque não tem muita informação. Eu até conversando com o próprio ator que interpretou ele, interpretou o Nonato, e conversando com o roteirista do filme, eles não tinham muita informação sobre esse cara. Ah, tá. Né? Então eu não sei a fundo como é que ele fez isso daí. Mas o fato é que não eram todos os aeroportos que tinham detector de metal. Ele tinha um revólver calibre 38, um saquinho ali com 100 munições dentro. Então o cara tava bem municiado. E era assim, entra no aeroporto e chega no avião. O revólver dentro da mochila. Decolaram de Confins, o voo... Mas, Confins não tinha, mas, por exemplo, Congonhas tinha? Alguns aeroportos tinham raio-x? Alguns aeroportos tinham, não vou saber te dizer quais, mas... Assim, nem é raio-x, né? A questão é um detector de metal. Já ia ajudar, sim, né? Exatamente, já ia parar o cara ali. Mas, cara, nessa época não tinha nem acontecido aquele atentado de 1993 contra o World Trade Center, que eles explodiram uma bomba embaixo, né? Sei. Que já deu uma mudada na aviação por conta daquilo, porque terroristas entraram no Brasil, nos Estados Unidos e tal. Então, não tinha nem acontecido aquilo ainda, né? Era muito diferente a aviação. Como uma coisa... Cara, vai lá que não vai estar tranquilo. Na época, já existia a ponte aérea Rio-São Paulo com os Electras, então era muito simples. Você pegava um ticket que não era nem nominal, entrava no avião, sentava em qualquer lugar... Né? Podia, você pegava um ticket da Transbrasil e voava em avião da Varig, só avião da Varig podia voar. Então era muito mais simples o negócio. Sim, e o voo dele era. Eita, o voo dele começou em Porto Velho, lá em Rondônia. Era uma loucura também, né? Era Porto Velho, aí Cuiabá, depois Brasília, Goiânia, que é do lado ali, mas tinha essa ponte. Depois Confins, depois o Galeão, no Rio de Janeiro. Esse era o voo. A tripulação começou o voo lá em Rondônia. Foi indo, quando chegou em Confins, esse cara embarcou. Aí o avião decolou, 20 minutos depois da decolagem, ele pegou a arma e já começou a fazer o terrorismo lá e tentou invadir a cabine. Não foi... Ah, outro detalhe, as portas do cockpit dos aviões naquela época não eram blindadas, como são hoje. Então ele começou a dar tiro na porta, e varava a porta e começou a pegar na cabine, nos instrumentos do avião... Pegou na perna de um tripulante que estava de extra na cabine. Extra, isso mesmo. E esse voo aí, o voo era o quê? Qual era a empresa? Era VASP. VASP. Famosa VASP, antiga, né? O pessoal que é novo aí não vai lembrar. Afinada VASP. Afinada VASP, isso mesmo. E eu sei, eu acho que eu li, tá um livro que eu acho que tem disso aí. Tem. Inclusive do cara que ajudou em toda a parte do desenvolvimento do filme. Esse filme, eu conversando com o filho do comandante Murilo, né? O comandante Murilo já é falecido. E eu falei com o filho dele lá no dia do evento. E ele falou que foram 15 anos de pesquisa e desenvolvimento de produção pra chegar no filme. Então, ele tá envolvido com o negócio há bastante tempo já. Pra tentar deixar bem fiel. Só a parte técnica do filme, até porque você é dessa área, eles colocaram um filtrinho pra mostrar, tipo, na década de 80, assim. É meio amarelinho, é meio quentinho, é bacana. A fotografia tá bem legal. Acho que tá bacana. É assim, tem algumas licenças poéticas no filme, algo que o pessoal da aviação pegou muito no pé, que foi o avião. O avião, na época, foi um Boeing 737-300, e eles usaram no filme o 737-200. E tem uma grande diferença de formato de motor desses dois aviões, né? Saquei. Então, quem é nerd da aviação, olha, bate já saca o olho na hora, saca hora. Né? Mas conversei com a produtora sobre isso, a Joana, e tem a questão de disponibilidade, onde que você vai arrumar um 737-300 para fazer o filme e tal. E eles fizeram uma parceria com a Força Aérea Brasileira, gravaram boa parte do filme lá no Museu Aeroespacial no Rio de Janeiro, no Campos dos Afonsos. Sei. E lá eles usaram o avião que eles usam pro pessoal embarcar, a parte externa, é o antigo avião presidencial brasileiro, o Sucatinha. Coisa legal, cara. E ele, inclusive, eu já fiz o vídeo no aero mostrando o Sucatinha. Eles readesivaram o avião, o Sucatinha, com as cores da VASP, por isso que é um 737-200, porque o Sucatinha era um 737-200. E eles usaram, e todos os aeroportos, tanto o Confins quanto Santa Genoveva em Goiânia, são lá no Campo dos Afonsos, entendi. Os dois. Ah, é questão de produção, claro, né? Lógico, né? Aí, então, por isso que eu falo pro pessoal da aviação pegar leve, que é uma questão de produção. Eu, como produtor, eu entendo. Cara, não dá para você brotar um Boeing 737-300
ou com a verba disponível, você construir um mocap externo de um 737, só porque o motor é diferente, né? É. Então você dá aquela adaptada e claro, segue o jogo. A história está sendo contada. É isso que é importante. É, o que eu ia falar do voo é que no voo tinha pessoas importantes ali, né? Uhum. O voo ele estava levando... Não estava muito cheio, né? Parece, né? Tinha 98 passageiros. 98, né? É. Isso. E estava levando uma galera da Vale do Rio Doce. Era uma galera muito foda. Tinha. Tipo, diretores, tinha... uma coisa assim. Mas no filme eles não foram por esse caminho. Ah, tá. É. Não chegaram nem a mostrar esses caras? Não, não chegaram nem a mostrar esses caras. Ah, assim, eles mostram, assim, um grupo de empresários japoneses que estão lá. É, mas não fala quem é, nada. Só aparecem, mas não tem uma explicação. Porque a história do filme é o sequestro e como que o comandante Murilo conseguiu salvar a galera. Isso aí. Não, porque eu ia falar, é porque também é muito bom, né? Aquele negócio, né? O especialista aí do nada falando, né? Porque se a gente pegar ali no 11 de setembro, teve aquele voo lá da Pensilvânia ali. Da Pensilvânia. Uhum. Que a galera se rebelou ali dentro e foi pra cima dos caras. Porque eles, cara, os caras podem estar armados, mas nós aqui somos 100, eles são 3. E aquela história, se você sabe que o objetivo é tacar o avião em algum lugar e matar todo mundo... Então vamos pra cima, porque morrer nós já vamos, né? Nós já vamos, então vamos pelo menos, né, tentar salvar alguma coisa. Porque quando os caras ali, nesse caso aí, ouviram o tiro, se os caras tivessem meio que se organizado, eles não tinham pego esse cara aí fácil. É difícil entender também, o que aconteceu lá dentro, mas quando você vê um cara armado, quando você não é treinado pra, né? Porque no filme mostra até o grupo dos japoneses lá, tentaram, né? Aí um deles tomou um tiro e aí eles recuaram. O cara tava completamente fora de si, né? O sequestrador. E o sequestrador matou o copiloto, né? Então, o Salvador isso aí que Evangelista. Vamos chegar aí nessa parte aí. Que aí eles fecham a porta e ele atira na porta porque ele atira não tinha na essa porta. Blindagem, né? Não tinha essa blindagem, então... os tiros foram pegando até que os pilotos olharam e falaram: cara, a gente vai ter que abrir a porta, porque senão eu não sei quantas balas o cara tem lá, vai dar tiro até, né, abrir a porta. Aí rendeu os pilotos. No filme não mostra o extra, né? Só tem os pilotos na cabine. E aí, beleza, rendeu o comandante, falou: ó, agora esse avião vai pra Brasília. Nisso, o comandante Murilo já coloca no transponder o código 7500. Aí é que começa a sacada desse comandante. Exatamente. Né? E eu achei bem legal, até comentei isso com o protagonista, né, o Danilo, que interpretou o comandante Murilo. Primeira coisa que eu perguntei pro Danilo: você tem alguma ligação com a aviação? Ele falou: nada. Comecei nesse filme. Caramba, que legal. Falei: pô, então teve uma preparação bacana, porque você começa vendo o filme, eles têm um linguajar bem aeronáutico, sabe? Bem de piloto conversando mesmo. O diretor também, conversei com ele, não tem nenhuma ligação com a aviação, ninguém. Claro que eles tinham um respaldo, uma equipe técnica ajudando, né, pra... Dando um apoio ali técnico, apoio, né, claro. Uhum. O próprio diretor falou pra mim: não, tinha o pessoal técnico que quando mexia no flap, falava: não mexe no flap aí, não, mexe na... Pra dar justamente pra nós aviadores falar. Tem um momento no filme que eu vejo que uma das manetes tá bem recuada, então deve ter passado batido. Mas tudo bem, passa, né? Que você é legal, mas vai ter uma galera que vai detonar, cara. Vai ter uma galera que vai detonar o meu vídeo, porque eu não falo dessas coisas, né? Eu não fico, né? Tudo bem, eu entendo. Mas... Ele coloca esse código. Porque é um código o quê? Internacional? Ele é um código internacional. Existem 3 códigos muito importantes na aviação, que é o 7500 no transponder, né? O transponder é onde você coloca 4 dígitos, que vai de 0 a 7... para você ser identificado na tela do radar do controlador, né? E tem 3 códigos muito importantes, que é o 7500, que é de interferência ilícita. Então, em sequestro, né, interferência ilícita, você põe lá 7500. Tem o 7600, que é de falha de comunicação, e o 7700, que é de emergência. Então, por exemplo, falha de comunicação, você está tentando falar no rádio, tá? ninguém está te ouvindo, você está lá, põe no transponder, 7600, e aí você sabe que o controle vai ver 7600, opa, falha de comunicação. E 7700 é emergência. Então você tem um mayday lá, qualquer coisa tal, já põe 7700, e na tela dos radares o pessoal sabe que você está em emergência. Então quando ele põe o 7500, já pisca na tela do controlador, pô, 7500, tem alguma coisa errada, vamos entrar em contato.
E aí quando o Centro Brasília tenta entrar em contato com os pilotos, só que você com uma arma na cabeça, você não vai falar, então o Centro Brasília tem um cara com uma arma na minha cabeça que ele vai mandar jogar o avião, não vai fazer isso. Então eles tentam uma comunicação pro controle entender que tem realmente uma coisa errada, porque às vezes pode ser uma falha. Aconteceu recentemente com o avião da Azul em Congonhas. O avião pousou, acho que vinha de Recife, se eu não me engano, e deu uma falha de transponder. E na tela do radar apareceu 7.500. Caramba! Como se tivesse uma interferência ilícita. Que doideira! E aí o avião ficou parado na cabeceira lá de Congonhas 40 e poucos minutos, porque interferência ilícita é assim, cara. Para tudo, né, cara? Para tudo, né? No fim, foi uma falha. Então, vamos ter assim uma segunda comunicação para ver se realmente teve interferência. Uma checada, né? Dar uma checada. E foi isso que aconteceu. Só que quando o Centro Brasília entrou em contato com eles, o copiloto evangelista falou, eu preciso responder, e foi responder. É o cara loucão. Pegou ele um tiro e matou. E os caras eram amigos, né? Os eram dois, muito né, amigos, cara? Os dois. Pô, isso aí, né? Cara, esse piloto, o Murilo, né, cara? Ele foi de uma frieza espetacular, né, cara? Você imagina, você vê o seu amigo do lado nessa situação, o cara com a arma na sua cabeça. E ele teve que, parece que, tirar ele de cima dos instrumentos. Porque o avião caiu, deu uma... Né? Então, imagina a situação, um negócio terrível. E aí, foi passando aquele caos dentro do avião. Mas o cara, no começo, ele não falou de jogar o avião, né? Ou ele falou. Ele falou, vai pra Brasília. É, eu quero ir pra Brasília. Tá. Aí o cara, Brasília, a gente tá indo pro Rio de Janeiro, sentido oposto, né? É. Não, vira e vai pra Brasília. Porque tinha um problema de combustível também, né? Também. Imagina, o avião, ele tinha, claro... chegar no Galeão, de Confins Galeão, voo curto. Então, tem o cálculo de combustível. Agora, ir para Brasília e fazer tudo o que ele fez, começou a ter problema de combustível. Então, chegou um momento que o piloto falou assim, ou a gente pousa, a gente vai cair. Tem que fazer. Combustível, filho. Não tem. Né? Sou eu, não é nada, né? É. E aí o sequestrador concordou em ir com o avião para Goiânia, porque o piloto entrou nas nuvens, simulou que o tempo em Brasília estava fechado, que não ia dar para ver nada, não ia dar para atingir o Palácio do Planalto e tal. Então foram para Goiânia. Nisso já tinha um Mirage 3 da Força Aérea Brasileira escoltando. E as manobras que o piloto fez? Ele fez aquilo lá mesmo? Fez. É mesmo? Ele fez. Explica, porque ele fez duas manobras. Ele fez, né? Duas manobras. Explica aí pra galera, que são coisa de maluco aqui também que ele fez. Um avião comercial com passageiros. É a primeira vez que alguém fez um negócio daquele. O que que ele tentou fazer? Primeiro ele virou num tunnel. O tunnel é virar o avião assim no próprio eixo longitudinal, né? Então ele fez isso com o avião. Só que é um Boeing 737, não é um... Não é um pits, né? Porque a ideia, até falar pro pessoal, eu tô falando aqui porque eu li o livro, tá, galera? Então, assim, é spoiler do filme. Pô, a história não, é real. Não, essa história é conhecida, sim. A ideia do piloto, num certo momento, foi o seguinte. Cara, não tem o que fazer. Esse cara tá transtornado. Eu preciso derrubar ele de algum jeito aqui pra ver se eu vou em cima dele, alguém vai em cima e pega ele, né? Essa foi a ideia. E aí ele dá esse tunô aí, que é essa virada, e só que o cara se agarrou na curva. Ele se agarrou, porque ele só virou. Aí o cara se agarrou quando ele estabilizou de novo. Aí o cara ficou mais louco ainda. E mandou o cara ir fazer o que tinha que fazer. Nisso, bom, tinha o caça, o Mirage 3 da Força Aérea escoltando. No filme, inclusive, é um F-5, outra coisa que eles mudaram. Mas também, não tem mais nenhum Mirage 3 voando no Brasil. Eles fizeram... Como é que você ia fazer algumas cenas do avião decolando? Enfim, então é mais viável fazer com o F-5. E lá eles já tinham ordem para bater o avião. Se chegasse a um raio de, eu não lembro quantos quilômetros ali, 30 quilômetros de abate o avião. Tinha a ordem de bater o avião. E aí, tipo, rolou até tiro de advertência, né? Porque quando você tem uma interceptação, você tem protocolos, né? A Força Aérea vai sempre ter protocolos, manda entrar em contato, manda fazer alguma manobra, manda pousar. Se o cara ignorar, e vai seguindo. Até dar tiros de advertência, depois dar tiro para forçar o cara a pousar. Se o cara não responder a nada, o cara vai abater. Só que é um avião comercial com 107 pessoas a bordo. 105, 106, 105 pessoas a bordo. Então, porque aí eu acho que é aí que no livro os caras abordam isso aí, e aí eles falam do que teve
Porque enquanto isso estava acontecendo no avião, lá em Brasília já estava acontecendo várias coisas. Sim, sim, né? Estavam. E aí o pessoal foi ver a lista de passageiros e falou: caramba, cara, esses caras aqui da Vale, esses caras aqui, acho que da Mitsubishi, que estavam no avião. Sim, eu junto com o pessoal da Kawasaki, eu lembro direitinho, que eram os japoneses ali e tudo. Falou: cara, pô, você vai bater, cara. Vai dar um chabu gigante aqui, cara. Essa é uma tragédia muito maior, né? Muito maior. No fim, não abateu. E aí o piloto, ele resolveu. Como tu não tirou o cara da cabine, aí o piloto foi num mergulho, né? Ele basicamente fez isso aqui. Foi descendo assim, meio que em parafuso, pra desestabilizar. E o cara bateu a cabeça, aí realmente ele ficou totalmente fora. E aí conseguiram pousar o avião. No solo foram negociações, até que o Nonato, ele exigiu um avião para ele fugir. E o piloto tinha que estar sem camisa, né? De bermuda, sem nada, né? Sem nada. Pra não ter. E aí conseguiram balear o Nonato na saída do avião. Foi preso, foi pro hospital e morreu dias depois. Mas aí até tem uma polêmica na época. Tem uma teoria da conspiração trás, né? Dizem que foi a própria polícia que acabou com o cara, mas no atestado de óbito sai lá que ele tem uma anemia, um tipo de anemia, e morreu por conta de uma anemia hereditária ali, e morreu por conta disso. Mas foi uma jogada legal da polícia também, foi. Porque ele saiu de um avião e no outro eles não colocaram escada, né? Aham, e aí... Pra ele subir... No filme eles malteram um pouco isso, até pra ter uma ação, né? Pro cara já não ser baleado... Quando eu li no livro, porque pelo que eu li foi o seguinte, os caras, não sei, era a polícia ou era do exército? Tinha a polícia federal, tinha exército. Tá, né? Eles colocaram um plástico dentro do avião preto, um negócio assim. Sim. E eles ficaram escondidos. Então eles representam no filme. Representam no filme, mas ele tem a escada. O Nonato consegue até subir. E na realidade ele. Tinha a escada, né? E na realidade ele foi baleado descendo já do avião do 737. Então, mas pra ter um pouco mais ali de ação ali no meio do caminho. Mas depois o comandante Murilo, ele ganhou, né, um reconhecimento da Força Aérea Brasileira. Né? E qual foi o momento que ele falou de jogar? Porque ele não fala depois? Tem, no meio do caminho fala, eu vou jogar esse avião em Brasília. Aí o comandante até fala, como assim? Eu quero matar o do Sarney. É, isso mesmo que ele fala. E aí, você quer matar o presidente? Como assim, né? Então deu aquele... Aí que o Murilo, ele percebeu que, cara, ou ele fazia alguma coisa, ou ele ia tomar um tiro, ou ele ia jogar o avião lá, né, forçado. Então ele fez essas manobras. E muita gente pergunta, mas o avião faz essas manobras? Fica aquela dúvida, né? Ele aguenta a força G e tudo de um Tunô que é virar? Assim, O Tunô, ele praticamente não sofre força G. Não, porque você vai fazer um giro no próprio eixo, né? Mas você gira completo, você né? Você gira completo. Completinho. Completo. Tá. Então, e assim, tanto que o avião aguentou, que ele foi utilizado depois. Eles não aposentaram o avião. O avião voa até 2013. Tem o código dele? Vocês lembram qual que é? Ele é o Papa Serra November Tango, se eu não me engano. E aí ele saiu da VASP em 94, foi para uma empresa aérea lá nos Estados Unidos, a Morris Airlines. Depois ele foi para Southwest e aí aposentou na Southwest. Então ele voou muito depois. Caramba, voou muito mesmo. Porque assim, o Boeing, principalmente esses mais antigos, ele não tem trava de comando para você fazer esse tipo de manobra. A estrutura, claro, força, estrutura, com certeza esse avião passou por uma manutenção bem minuciosa depois para ver se não destruiu, né? Como o Top Gun destruiu. O Maverick destruiu um avião, um F-18 lá no filme, na força G que ele pega. Mas o Boeing, ele não tem trava de comando. Eu até já simulei isso, um simulador de voo profissional, virando um Boeing no dorso, voando no dorso, virando ele no. Ele faz. O Airbus não. Porque o Airbus, como ele é um sistema todo fly-by-wire, já é computador, você não está comandando a superfície de comando direto. Porque o Boeing é cabo. Então você mexe o manche aqui, esses mais antigos, né? Você mexe o manche, cabo ligado, cabo aqui, ligado vai... lá, como tem um avião de pequeno porte. Pra... Os mais novos não, você já virou tudo fly-by-wire, hoje já é diferente. Mas esses dessa época era tudo cabo. Então você vira o negócio, o avião vai fazer o que você está comandando. No caso do Airbus, você não comanda direto a superfície de comando. E os Boeings mais novos também. E outros aviões.
Mas você comanda ali o side stick, no caso da Airbus, esse side stick envia um sinal para o computador e o computador envia um sinal eletrônico para a superfície de comando. Interpreta se aquilo ali é uma loucura e continua. Então você pode, eu fiz no vídeo também, você pode virar o que você quiser. O Airbus, ele vai parar numa situação e ele não vai mais. Tem como desligar essa trava, mas é mais difícil, né? Okay. Então o Airbus é a prova desse tipo de manobra. Agora, um Boeing 737-300... aí dava pra fazer. E das duas aí, então a do Tunô não dá tanto problema com a Não, a do Tunô não dá tanto G. Mas aí, e na outra? No parafuso da G, aí tem que ver como que foi feito o parafuso, né? Eu já não sei detalhes da execução da manobra. Eu sei que ele desceu muito, foi coisa aí de 9 mil metros de descida. O cara despencou o avião mesmo e foi girando. Então, girando ainda? Foi girando, com um parafuso. O piloto era muito... Mas ele era piloto da Força Aérea, né? Ele foi da Força Aérea. Por isso que ele soube fazer essas coisas. Sim, acho, né? Sim. Tinha um pouquinho mais de experiência. Tinha uma bagagem ali, porque não é qualquer porta um, né? Motor, pica o manche e vai. E não. A galera atrás, né? Então, e tem um detalhe interessante que eles colocaram no filme, que ele acende o sinal luminoso de cinto, sim, de segurança. É. Né? Então, galera, ó... aprende o cinto aí que vai dar ruim aqui. E uma outra coisa que eu lembro que eu li é que ele, uma coisa que o pessoal fala, que ele foi muito, que teve umas sacadas, teve várias sacadas, né, durante todo esse trajeto, uhum, né? Uma foi colocar o código. Sim. E ele começou a fazer uma comunicação mais, tipo, mais técnica, que o cara não entendia, mas o pessoal da torre começou a entender o que estava acontecendo, né? E no filme mostra também que no começo ele começou a dar uma... assim, com o PTT aberto, que é o botãozinho para você se comunicar, né? Justamente para a torre falar... Tá emitindo ruídos aí, alguma coisa errada, não pode falar, né? Aí eles já entenderam. Aí ele ficou com o botão apertado e começou a se comunicar com o sequestrador. O que você quer? Que, né, você tá armado? Tem mais alguém com você? Tal, justamente para o controle falar, opa, realmente... tem alguma coisa, cara, ali. Esse cara foi com sangue. Então ele foi com sangue frio, absurdo. Total, cara. Total. E ele nunca recebeu um agradecimento do presidente da República. Sério? Nunca recebeu uma ligação ou recebeu lá, nunca. Mas pelo lance do combustível, você acha que ia conseguir chegar lá e jogar em cima do palácio? Dava? Daria o combustível? Eu acho que sim, porque Goiânia e Brasília é muito próximo, né? Então, levando em consideração essa distância de Confins para Brasília e Confins para o Rio de Janeiro... você estava no caminho oposto, né? Então, até daria. Mas aí tiveram desvios, tiveram, né, coisas acontecendo ali, que chegou o ponto de realmente o combustível chegar no fim. Ou pousa, ou o avião vai pousar por você. Entendi. Mas o Sarney Stark ficou sabendo que tinha essa ameaça? Ficou, né? Ah, ficou, sim, né? Sim, sim, sim. No filme eles até falam que, na conversa interna ali do governo... tinha lá o ministro, tinha o comandante da Força Aérea e tal. Tinha um irmão de um ministro que estava no voo, não é isso? Nisso daí eu não sei. Eu acho que não o sei. Irmão do ministro estava no voo. E aí fala que a Força Aérea tinha a ordem de abater com o aval do presidente da República. Então, assim, tava sabendo, acho que não tinha sabendo, como não, né? Saber, né? Tava sabendo que ia acontecer. Mas é uma história que se perdeu, né? Ela está sendo trazida de volta com esse filme. Mas de 1988 é uma história que pouca gente sabe que aconteceu. É, a galera era mais nova, não sabia. É, exatamente. Eu era novo quando aconteceu. Eu lembro, assim, uns flashzinhos e tal, não sei o que, eu era novo. Mas aí depois eu fui ler tudo a história ali, que é bem interessante a história. Nossa, e você vê a fragilidade, né? A fragilidade do sistema de entrar com um revólver, né? No avião. Será que antes várias pessoas tentaram entrar com... já tinha entrado com o revólver, mas tipo, sei lá, se arrependeram na hora, deu alguma coisa, vai saber, né? Vai saber. Eu acho que entrado armado, com certeza, né? Ou até pra transportar, sei sim, lá. Claro. Ninguém vê, ninguém sabe, não tem nenhum tipo de controle. Então, era muito mais aberto o negócio. É engraçado que você vê alguns filmes, agora a época de Natal, volta, né? O Esqueceram de Mim, todo mundo assiste. Sim, sim. E tem a cena clássica deles correndo no aeroporto, desesperados, porque perderam a hora, acho que é no 2. E eles, do jeito que saem da van na porta do aeroporto, eles vão parar no portão de embarque, direto, né? Aí quando eles chegam eles estão indo de Chicago pra... acho que é Miami. Eles estão indo de Chicago pra Miami e o Kevin foi pra Nova York, né? E quando eles chegam em Miami, os seguranças falam, tá,
vocês não pararam em nenhum ponto de segurança no meio do aeroporto? Aí ele... Não, dessa vez a gente não parou em nenhum. Era meio que opcional o negócio, né? O filme é de 91 ou 92, se não me engano. Então, era bem diferente. Aí, 11 de setembro mudou. Então, mas aí, o nosso 11 de setembro, depois que aconteceu isso, mudou alguma coisa? Já ou não? Como que é? Não teve uma mudança radical, uma mudança drástica. Não teve, cara? Não teve uma coisa assim. Não foram já colocando detector de metal em todos os aeroportos no Brasil. Então, foi um caso isolado, aconteceu e vida que segue. E de tudo que aconteceu até o 11 de setembro, foram poucas mudanças, coisas pontuais, né? E o 11 de setembro realmente... Que, assim, a aviação comercial ela teve uma evolução, né? Lá da aviação comercial a jato, vamos dizer, dos anos 50 até 11 de setembro de 2001. Então foram 50 anos aí de evoluçõezinhas pontuais, né? Nesse sentido de segurança e tudo mais. E 11 de setembro aí foi radical. Aí, realmente, ninguém mais entrava num avião sem passar por uma revista minuciosa. Você deve lembrar, na época, que nem mochila, nada, né? A gente podia entrar com, no máximo, um saquinho transparente com alguns pertences ali, sei lá, documento, remédio, mas não podia entrar nem com mochila. Primeira vez que eu fui para os Estados Unidos foi em 2003. Pertíssimo de 2000. Eu lembro direitinho, cara, que eu fui para aquela sala, né? Tirar a roupa toda lá e fazer os caras pegarem a roupa, virar de cabeça pra baixo, tá? Na época eu lembro que uma vez eu viajei com um cara e só pelo fato de ele tomar barbona assim, eu vou pra cá. Bem no começo ali foi assim, bem pesado. Foi pesadíssimo. Eu voei, eu fiz uma viagem pra Europa com os meus pais em agosto de 2001. Caramba! Eu voltei da Europa no dia do meu aniversário, 28 de agosto de 2001, 15 dias antes. Nossa. 13 dias antes. E eu já queria ser piloto na época, eu tinha 16 anos, estava fazendo 17 anos. E meu pai falou pro comissário ali, ele quer ser piloto, deixa ele ver na cabine. O comissário me chamou no meio do voo, eu entrei na cabine do avião. Isso era uma coisa meio tradicional, né? Era muito legal, né, cara? Eu vi lá, no meio do voo, foi bacana demais. Meu pai tinha comprado uma espada na Espanha, desse tamanho, e levou na bagagem de mão. Cara... No dia 28 de agosto. Ninguém sabia de 15 2001, dias depois, cara, o mundo ia mudar, né, cara? 15 dias depois o mundo mudou completamente. Caramba. Então, assim, foi. Eu, pra mim, essa experiência, cara, imagina. Se a gente tivesse feito essa viagem 15 dias depois, talvez a gente não teria saído da Europa naquele momento. Com certeza. Eu teria ficado lá mais uns dias, né? Com certeza. Então, foi uma mudança completamente radical. Nos Estados Unidos foi criado o TSA. Que é o sistema ali de segurança do transporte. Então, todos os aeroportos passaram a ter controle. De 93 até 2001 já tinha mudado muito, tinha aumentado bastante a segurança nos Estados Unidos, mas a partir de 2001, aí realmente você não pisava mais num portão de embarque sem ter revistado tudo de você. E até hoje, no Brasil é bem mais brando o negócio. Você passa por um detector de metal, põe sua mala no raio-x ali e beleza. No máximo, tira o computador né, pra ir separado. Mas às vezes não precisa tirar o computador, não. Depende do lugar. É? Em muitos lugares eles ainda mandam tirar. Ainda tira? Tira sapato, tira o computador. Tira o sapato lá, vai no scanner, levanta a mão, o troço gira em volta de você. Às vezes eu uso pra viajar calça molinha, assim, né? Pra ser mais confortável. E o zíper é de metal. Aí pega o zíper, o cara vai lá, revisa por causa do zíper de metal que pega. Então pega tudo. Não tem jeito. Meu medo são os cachorros, cara. É. Os filhos da mãe dos cachorros. Esse eu tenho medo. Esse eu tenho medo, cara. Eu já contei, eu já passei uma, cara, com um negócio de cachorro, cara. Que eu trabalhava numa empresa lá nos Estados Unidos. Uh-huh. E aí, aquele negócio, né, de brasileiro, né? Vou levar café pro meu chefe. Cara, cheguei em Houston, 5 horas da manhã. O cachorro invocou comigo. Putz, sério? Invocou. O cachorro, cara, ficou do meu lado e tal. E o cara me levou lá pra sala e tal. Aí ele abriu um monte de café. Era 4. Ah, o que é? É café, cara. Porque a gente tem essa condição, blá, blá, blá. O cara rasgou meus cafés inteiros, que não tinha nada. Rasgou minha mala inteira. Rasgou a mala inteira. Aí depois ela só joga tudo dentro, põe você de lado e fala, vamos aí, próximo. Não, jogou tudo dentro do saco e tudo. Na hora que eu saí, o cachorro veio atrás de mim, cara. Eu falei, cara, não é possível, né? O cachorro tá, cara. Aquele dia o cachorro tava muito louco, cara. Eu passei por uma situação com um cachorro também, mas foi bem leve. Minha mulher morava nos Estados Unidos e eu fui lá visitar ela.
e era em Nova York. Eu tinha que ir de Nova York para New Jersey, que meu voo foi para o JFK. Eu fiz depois muito essa rota de trem entre o JFK e o norte de New Jersey, onde ela morava, onde eu fui morar depois. Entendi. E tem uma estação central lá, chamada Secaucus. E ali é uma estação de New Jersey que conecta tudo. É um negócio caótico. Quando eu cheguei lá pela primeira vez, eu falei, cara, aonde eu tô e pra onde que eu vou? Caos total. Aí tinha uma dupla de policial americano, daquele bem estilo americano, com o cachorro. Eu fui perguntar, né? Cheguei perto deles, assim, em passos largos, né? Cheguei perto deles, o cachorro já... Aí o policial só... Stop! Aí eu... Opa! Tá, eu só quero fazer uma pergunta. Ele, não, o que, que você quer? Não, só não chega perto. Aí eu fiz a pergunta. Esse então, cachorro tem medo. Aquela filinha ali que você fica e aquele cara fica andando no meio da fila com o cachorro pra lá e pra cá. Cara, vou te falar, eu tenho medo daquele cachorro invocar, cara. É, então. Eu passei por isso quando eu fiquei embarcado no navio da Marinha. A gente ficou 4 dias no navio da Marinha com mala de equipamento e tal. Tava eu, a Gisela e 2 cinegrafistas. E aí, beleza. Na hora de sair, todo mundo que sai do navio empilha as malas, o cachorro vai. E o cachorro não invocou com a mala do cinegrafista? Eita. Falei, meu, aí eu virei pra ele, cara, o que você tá carregando? Ele, não tô carregando nada. Falei, cara, se você estiver carregando alguma coisa, eu não te conheço. não tô carregando nada, eu juro. Beleza, aí o cachorro ficou lá e tal, e vi que não tinha nada realmente, mas o cachorro ficou invocado ali. Cachorro eu tenho medo. É. Do cachorro, porque quando ele invocar, cara... Cara, mas é impressionante. É, isso é até uma coisa, né, pra galera entender, né? Que quem for ver o filme aí vai ver, né? Porque é sim, muito legal ver. De ver essa história, entender, né, essa história. Eu né? acho que é legal, tem que ver pra conhecer a história, né? Que pouca gente conhece. Prestigiar o cinema brasileiro, que é importante. Ver uma superprodução nacional, um filme de ação. E é uma superprodução mesmo. É uma superprodução mesmo. É bem legal, é um filme de ação. De novo, não vamos comparar com Top Gun. Top Gun teve um orçamento de 200 milhões de dólares, né? Então, esse filme acho que teve um orçamento de 20 milhões de reais. Então, não, né? Então vamos levar isso em consideração. Mas é um filme muito bom. Eu achei bacana. De aviação brasileira, é tipo o quê? Não tem tantos, né? Filmes de aviação brasileira? É, ou envolvendo, assim, acidentes e tal. Ah, não vou conseguir puxar na memória aqui, mas não me lembro, não. É? Não. Maneiro, é, né? Então. Porque exatamente. Tem muita história interessante na aviação brasileira, tem, né? Tem bastante história. Tem muita coisa legal. Tanto na aviação militar, na aviação comercial. Eu até penso, por que não fazem um dia uma série tipo Suits ou ER? ER pro meio médico, Suits pro meio de direito. Eita. Por que não fazem um desse de aviação, né? Uma série do dia a dia dos tripulantes e tal. Ia ser legal, né? Eu até poderia fazer, mas eu não tenho dinheiro pra isso. Ia ser interessante, é legal, mostrar o dia a dia, como é que é o tripulante, como é que é, né, o piloto, o comissário, o pessoal de solo, mecânico, despachante, tem todo um universo, né, um ecossistema em volta disso, bem Deus legal. Não, e uma coisa que eu ia falar pro pessoal, então, um alerta para dar é esse aí, né, cara, não vai estranhar porque não tinha essas coisas, porque não tinha mesmo, entendeu? Então o cara entrava, cara, ele ia chegando. Isso é uma coisa que ele falou, que o Fernando falou que era interessante, que não tinha poltrona, né? Você comprava passagem. É, comprava passagem. E entrava e sentava onde você quisesse, né, cara? É isso aí. Tanto que os caras, era comum o pessoal trocar, né? Ah, cara, eu vou sentar ali com aquele outro cara depois e tal. E era uma zona, né, cara? Isso daí é complicado, porque num voo não lotado compromete o peso balanceamento da aeronave. Então, todo mundo vai pro lado ou todo mundo pra frente, ou todo mundo pra trás, não dá, né? Então, aí eles começaram a começar a remanejar, né? O despachante operacional de voo tem que fazer um cálculo ali e falar, cara, não dá pra estar todo mundo lá atrás, tem que trazer pra cá. Então, um dos motivos de ser assento marcado também é isso, então você tem um controle maior de peso balanceamento. Claro. Mas hoje a aviação é completamente diferente do que era daquela época. Você vê assim que não é tanto tempo, né, cara? Não, então, tô falando de 35 anos desse acontecimento. Quando teve esse acontecimento aí no âmbito de mundial da aviação, ele é como que ele é? Você tem ideia, assim? Ele não é muito falado, nem no Brasil ele acabou sendo, assim, ganhando uma repercussão muito grande. Não, né? Porque depois você falou que lá, quando entraram lá no capoco do Osama, encontraram lá o referências a esse plano desse cara. Uhum. Então, isso... Como eu falei, tem muita controvérsia nisso, até falado no filme.
mas não existe nenhuma prova concreta, né? Parece que essa informação veio de um cara que falou, que sabe? Assim, pode ser, faz sentido que seja, né? Porque é um caso que não ganhou uma repercussão mundial como deveria, mas quem tá com vontade de jogar um avião num prédio, acho que vai pesquisar e vai achar. Ah. E vale lembrar que nessa época não tinha internet, que nós temos hoje. Bom, em 88 na internet tinha, né? Mas em 2000, em 2001 era bem mais precário do que a internet que a gente com tem certeza, hoje, né? Com certeza. Então o tipo de comunicação na época era bem diferente, né? Eu até perguntei pro filho do comandante Murilo, que chama Fernando também, como é que ele ficou sabendo da história. Ele falou, fiquei sabendo quando saiu na mídia, quando saiu na TV. Aí eu fiquei sabendo, aí eu liguei, pô, voo saindo de Porto Velho. É o meu pai, voo 375 é o meu pai que tá lá. Aí ele conectou as coisas e falou, cara, mas eles até tentaram esconder. O governo brasileiro não queria que a mídia soubesse o motivo do negócio enquanto o avião tava voando. Eles foram divulgar isso depois que o avião já tinha pousado. Porque imagina o caos que ia gerar. Era caos, né? Então a informação era... Hoje em dia, você pega ali no aplicativo de rastreio, você aparece... Cara, tem um acontecimento interessante, porque aplicativo de rastreio de avião, e eu acho que tem gente que não tem o que fazer, porque fica o dia inteiro lá procurando coisa. O que eu recebo de mensagem... Olha esse avião fazendo uma coisa estranha. O que está acontecendo? Como é que eu vou saber o que está acontecendo? Isso é que é melhor, né? O que está acontecendo? É. Você tem que responder, cara. E aí teve um acontecimento de um Boeing 747 Dreamlifter, que é um avião modificado para carregar peças do 787. Ele decolou de um aeroporto lá da Europa e logo na decolagem caiu uma das rodas do trem de pouso. Só que o 747 tem um pack de rodas ali gigantesco. São 32 rodas, se não me engano. Uma mais, uma menos, o piloto nem viu. O trem de pouso, se a roda caiu, o trem de pouso fechou, não dá nem sinal no painel. Né? Você não tem um sensor por roda. Com certeza o controle deve ter falado, ô amigo, seguinte, cara, ficou um negócio aí no caminho, né? Mas o avião pousaria de forma segura. Antes do avião pousar, enquanto o avião ainda estava fazendo o voo, já tinha viralizado esse vídeo na internet, que um cara gravou a decolagem do avião e gravou a roda caindo. Cara, esse vídeo ganhou o mundo inteiro. Eu acho que a hora que o comandante pousou e viu, caramba! Porque não deu tempo do cara pousar antes de viralizar. Então hoje é muito rápido. Hoje pega tudo. Até o pessoal fala, nossa, tá acontecendo muito mais acidentes. Estatisticamente falando, não. Eu acho que menos. Até tá tendo menos. Tendo menos. O problema é que gravam muito mais. Tudo que acontece, o pessoal repercute. Tudo. Não, e hoje tem aquelas câmeras no aeroporto, né? É, exatamente. Tem a galera aqui em São Paulo, tem uns caras. Isso é do meu amigo, do Eduardo Gório ali. Ah, do Eduardo Gório. Eu até fico zoando ele, falou, você é o dedo duro da aviação. E aí eu vejo ele postar na vez quando o avião saiu da pista aqui, derra todos. Eles pegam tudo. Aí você junta isso com um monte de spotter, que é o cara que gosta de tirar foto e gravar avião espalhado em tudo quanto é canto no mundo, com os aplicativos de rastreio, com todo mundo com o celular na mão, se escuta um barulho a mais já vai gravar. Então, a informação, você não deixa passar nada. Um avião que faz um pouso mais duro ali já vira notícia, né? Então, em 88 era diferente, né? Diferente. Então vamos assistir, como que chama o filme? O Sequestro do Voo 375. Ah, o Sequestro do Voo 375. Estreou hoje e é distribuído pela Star Productions, né? Que é da Disney. E, enfim, já tá nos cinemas aí. Que legal. Vale a pena. Vamos lá, cara. Vá sempre assistir filme com a mente aberta, cara. Você aí, principalmente fã da aviação, não vai ficar pegando nos detalhes. Ah, esse manche é pra cá, essa manete é pra lá. Vamos ir ver, né? Ah, tá louco. Se divirta um pouco, galera, né? É, exatamente. É que nem o pessoal do audiovisual, né? Que eu conheço os dois, né? Você conhece os dois lados. Os dois. Eu conheço o Aerochato, né? Que é o cara que pega em tudo. Chato é bom. Gostei. E o vídeo chato, né? Então, eu sou do audiovisual também, cara, você assiste, você vai pegando os detalhes, né? Então, assim, gente, vamos assistir um filme, vamos ser entretenimento. Tem muita, principalmente na hora que o avião pousa, é tudo feito em 3D, então tem uns detalhes ali que ficou um pouquinho, né, ruinzinho ali o 3D, mas, cara, eu acho que isso daí não deixa o filme ruim, sabe? É um mero detalhe. É, e além disso, vai para conhecer a história também. Exatamente, né? O filme é bom, o filme é legal, ele é bem produzido, é um filme bem bacana. Que maneiro.
Tá aí, ó. 375. Que legal, cara. Isso aí é demais, sensacional. Você tava falando de aplicativos aí, né? Que aplicativos que você recomenda? Eu vou recomendar um aplicativo aqui, que eu mais uso ultimamente. Turbly. Turbly? Conhece? Não. É um aplicativo sensacional, cara, que você bate ali o voo que você vai dar pra onde, cara? Guarulhos, por exemplo, eu fui agora. Guarulhos, Miami. Coloquei ali e ele dá uma previsão de como vai ser a turbulência. Ah, é. É sensacional. Ah, e aí eu já entrei com medo dentro do avião. Ah, já, é? Já tá vendo, não adianta. Aqui. Você já entra com medo, mesmo você deixar acontecer, você já entra. Prefiro tem... saber. Eu tive lá com o Lito um dia, eu fiquei falando assim, cara, os caras podiam pôr uma linha, cara. Pôr alguma coisa, cara. Porque nesse voo, eu tava falando aqui com o Fernando, que eu fui agora lá ver o Starship, né? O foguete do Elon Musk, e eu vou parar em Miami. E tava tudo indo relativamente bem, chacoalhando lá como tem que ser mesmo, porque não tem, vai fazer o quê, né? Não tem outro jeito. Você tá lá dentro enlatado, tem cê que ser. Você tá lá dentro enlatado. Mas aí, de repente, a comandante fala lá, ó, não vamos servir café da manhã, porque o negócio tá feio aqui, pessoal. Vá, turbulência. Ela falou severa. Aí eu falo, pô, turbulência severa, eu sei como que é, cara. É aquela que começa a cair mala de um lado, que eu falei, pô, eu não acredito, cara. Acabou que não foi severa, não. Foi da moderada, mas não teve café da manhã. Mas ela deixou pra avisar em cima, né? Não, né? Já tem avisado muito antes. Mas eu tava falando pra você, cara, que pra mim, eu vi tanto vocês falar, né, a turbulência, o problema com a turbulência nem é pensar que ela vai derrubar um avião, não, cara. É porque tem um negócio muito assim. Sei lá o que é. Desconfortável, é desconfortável, né? É desconfortável, assim, eu já peguei vários voos com turbulência e voos longos, você tá dormindo, aí começa a tremer o negócio lá, aí você acorda. Tem gente que dorme com a, né? Então, tem gente que gosta, né? Que é o balanço, né? Então, eu durmo, mas quando começa a tremer, eu acordo. Fica me chacoalhando, eu acordo. Então, não é uma coisa que você fala, nossa, que delícia, vamos ficar chacoalhando no avião, né? É desconfortável, mas não tem perigo, não tem... Assim, claro... Quando tem uma coisa muito pesada que vai passar do nível do severo, aí os pilotos vão desviar daquela tempestade. É, né? Isso é a minha confiança. É. Eu confio sempre nisso. Você conhece o Estevam, né? Sim. Uhum. Ele fez um vídeo outro dia, não sei se chegou a ver. Uma figura, cara. Ele ficou assim, começou a avião a chacoalhar pra caramba. E ele falou assim, turbulência não derruba avião. Turbulência não derruba avião. Aí ele falou assim, não derruba, mas dá um medão. Eu me mato. Eu ri demais com isso. Mas esse tudo aí é um aplicativo muito legal, cara. Legal, não conhecia. Ele mostra pra você onde vai ter e tal. E aí, lógico, é porque aí também, eu sei que quando você passa ali, cruza ali o Equador, sempre tem problema. Não tem como. Zona de convergência intertropical ali, então. Sacas ali, né? Aí o negócio, tudo acaba ali, né? Ele começa nos polos, porque, né? Você sabe, isso. Então começa nos polos e chega no Equador. Sabe que é redonda. É, tem uma lógica pra isso, né? E aí chega no Equador, então ali tem bastante. E aí eu vi um vídeo seu outro dia, cara, falando de uma empresa, agora não vou lembrar da onde. E os caras estão desenvolvendo um negócio anti-turbulência. Ah, sim, é lá da Europa, acho que da Áustria. E sim, eles estão desenvolvendo um algoritmo que consegue anular o efeito da turbulência. Cara, cadê esses caras? Que eu vou investir toda a grana que eu tiver no mundo nesses caras. Porque eles... É tipo aquele negócio de cancelamento de ruído. Sei, né, que ele emite uma contrafrequência e acaba anulando a frequência. Então é a mesma coisa. Ele consegue... Porque o problema da turbulência... Eu sei, a previsão de turbulência era um negócio meio complicado. Sim. Né? Quando você tem nuvem, faz agora turbulência de céu claro, não. Mas ele não prevê a turbulência. Ele sente a turbulência... E já manda um sinal para. Em tempo real. Caramba. No caso dos testes que eles estão fazendo, para a superfície persustentadora, que são os flaps, né? Então ele baixa, porque o flap, quando você baixa o flap de um avião, você faz a asa ganhar mais sustentação. Então você sente o avião dar aquela inflada, ele quer subir, ele quer voar mais. Sei o efeito. Então, eles fazem. O algoritmo faz isso. Quando ele sente a turbulência, ele manda um sinal para o flap movimentar e anular o movimento que a turbulência causaria no avião. Entendi. Só que isso para aviões de grande porte tem um problema, porque flaps em aviões grandes demoram para estender. Então não dá tempo, né?
Eles têm que evoluir esse sistema aí para outros comandos. Mas é um início interessante. Pelo menos os testes que eles fizeram, foi num avião de pequeno porte, ele ficou bem estável, assim, comparando com o sistema desligado. Ficou? É mesmo? E avião pequeno toma soco. Eu piloto avião pequeno e dependendo, eu fiz uma decolagem no início dessa semana do interior com uma nuvem de tempestade do lado, eu estava saindo, né? Então a nuvem estava atrás, eu decolei e fui para frente. Eu não fui em direção à tempestade porque eu não sou maluco. Só que eu peguei o efeito dela. Então a hora que eu decolei, tomei bastante soco até sair. Mas é, num avião pequeno você está muito mais sujeito, né, a turbulências severas. Sim. Porque o avião ele é pequeno, ele sente tudo, né? Que nem um barquinho no meio do mar. É igual um navio, barco. Né? É a mesma coisa. Aqui, ó, só para você ver. Ah, vou mandar aí para você, Cris. Você coloca aí na tela para a galera como que funciona o aplicativo. Cara, mas esse negócio eles testaram num avião pequeno, então, não é isso? Sim, testaram num avião pequeno. Mas tripulado já. Tripulado, sim. Mas ainda tem um período de evolução para isso, né, avançar. Mas um avião pequeno, um piloto só... Funcionou. Mas funciona. O sistema de detecção e emissão de contrafrequência, vamos chamar assim, certo. Funciona. Eu acho que o desafio agora é fazer... É a reação. É a reação ser rápida. Né? Entendi. Então, num avião grande, acho que vai demorar um pouco mais ainda. Mas tem que começar de algum lugar, né? Cara, tem grande pista desses caras aí, cara. Porque aí, pô, se você... Um voo bem tranquilo, cara. Esses caras podem fazer muito sucesso, você não acha? Sim, com certeza. Porque a turbulência é um negócio que a galera fica acaba maluca, espantando, cara. Muita gente, mesmo a gente falando que turbulência não derruba avião. É, né, isso, né, é mesmo. A galera, né, fica com medo. Mas põe é que nem estabilizador de navio, né? É. Estabilizador de navio é um negócio interessante também. Ó, peguei esse voo aqui, tá? Uh-huh. Da American Airlines. Turbi. Aí desce aí, turbo. Ó, quer ver que legal? Desce aqui. Ele coloca a rota e tal, mas esse aqui que é legal, ó. Aqui. Ah, você tá. Ele mostra pra você tudo. Aí ele fala, escreve lá, ó, episódio de turbulência moderada, mas um voo vai ser suave. E aí você vê em que momento que o bicho vai pegar. Ah, ele pega a moderada mais perto de Miami ali. É, chegando aqui, né? E no meio, cruzando provavelmente a Amazônia ali. Aí, aí desce aqui, Cris, deixa eu ver o que mais que tem. Ele tem os... Ah, e tem a lance de vento, ah, ó, tá vendo? Sim. É legal pra caramba isso aqui, cara. Isso aí. É turbo. Todo voo que eu vou, cara. Antes de eu pisar, eu já tô sentado, eu entro aqui, ó, turbo, escondido pra ninguém ver. Eu entro aqui assim, ó. Tá bom, tá tranquilo. Hoje vai. Aí você pega uma turbulência do céu, claro, que o turbo não... Aí tem porque sobe aqui, cara, porque a gente dá o... Quer ver? Sobe aqui, Cris. Mais um pouquinho. Vem aqui, ó, Maps. É legalzinho o aplicativo, cara. Ele vai dar o mapa, ó. Quer ver que legal? Ó. Ah, tá. É, ele tem toda... Toda a coisinha. Você muda aqui a altitude, ó. Uh-huh. Pra ver como que tá. E isso aqui eu já gosto, cara. Porque eu já olho aqui e falo, caramba, por exemplo, hoje eu estou indo pra Europa. Ó. Tá ferrado, tá doido, cara. É, lá a entrada pra Portugal ali, ó, tá com... Tá feio o negócio. Mas o Brasil hoje tá tranquilo. Hoje tá tranquilo. Tem, pra tem aquela formação constante no Rio Grande do Sul e Santa Catarina, que não sai nunca de lá. É. Não tem nenhum furacão sendo formado na agora, já passou a temporada dos furacões. É legalzinho isso aí, legal, cara. Legal, gostei. Não sei, até agora funcionou, viu? Os outros, o Will Patti ali, foi tranquilo. Até este Miami aí indicava que ia ter picos ali no final. Sim. Só que eu fiquei de sacanagem, ó. O capitão não usou o turbo. Pode desviar. Tem um aplicativo legal de meteorologia que a gente usa que chama Windy. E ele é bem completo, ele é muito bom. Muito bom. Dá pra usar na aviação, na náutica. Mas aí ele é mais técnico, ele esse é bem Windy, mais, né? Técnico, é. Aí ele tem foto de imagem de em tempo real de radar, foto de satélite. Exatamente. É bem legal. E desses aí de flight radar, esses de serviço? É, o Flight Radar 24 acho que é o mais conhecido, né? Então é o que todo mundo... Tem outros também, mas o Flight Radar 24 é o que dominou o mercado. Mas esse aí é só rastreia o voo, ele não tem informações meteorológicas? Não, ou ele não tem informações meteorológicas. Ah, não? Né? Se você paga a versão... Eu tenho a versão Gold, né, do Flight Radar. Aí você consegue ver voos que aconteceram bastante tempo, legal. Você pode reproduzir, é bem legal. Mas ele não tem as informações meteorológicas... E ele funciona com um sistema do avião chamado ADS Bravo, que não é com a frequência do transponder do avião. Então não é todo avião que pega, o avião tem que ter esse ADS Bravo nele. Hoje em dia não pega o transponder, não. Então. Hoje em dia todos os aviões comerciais têm. Aviões da aviação executiva, todos têm.
nos Estados Unidos é obrigatório todos os aviões terem o ADS Bravo, seja o ultra leve até, né, todo mundo tem. Então nos Estados Unidos você vê todos os aviões que estão voando. No Brasil não. No Brasil, a aviação geral, dá para você comprar o sistema, né, é fácil de colocar no avião, ele é portátil, né, se o avião não tiver. Mas hoje os novos sistemas de transponder já vem acoplado o ADS Bravo, né? Então aqui no Brasil pega tipo os principais, ou as aeronaves mais novas que já tem o sistema no Garmin ali na aviônica do avião. Entendi. Se o avião não tem, dá pra você comprar um aparelhinho que nem sei quanto que custa, mas não é muito caro, e aí você põe com uma anteninha apontada assim, e aí dá pra pegar. Interessante. Dá pra acompanhar. Legal mesmo. Mas aí, você acha que esses caras do turbulência, eles vão pra frente com esse negócio? O que você acha? É difícil dizer, eu acho que o sistema é interessante, mas acho que tem um bom, longo caminho ainda pra viabilizar em aviões maiores. Mas é o que eu sempre falo, tecnologia. Mas se eles tiverem uma porta de um Airbus Boeing da vida, trazer esses caras pra dentro... Ah, com certeza, né, dá um... Os caras já ajuda bastante, com certeza. Isso saiu de um projeto de uma universidade lá na Áustria. Sim, é bem embasado. Mas é isso, não basta ter só o sistema. A aeronave tem que ser capaz de fazer os movimentos rápidos para anular o efeito da turbulência. E uma aeronave de grande porte, você não vai conseguir trocar um sistema de flap para que baixa assim, como acontece num avião. Tempo real mesmo, né? Em tempo real. E tem um delay de quanto, mais ou menos? Na aeronave comercial? É. Ah, alguns segundos, uns 30 segundos para baixar o negócio. Ele demora. Ele vai baixando o flap e você vê o flap indo devagarinho. Sim. Assim, ó. Você até escuta, né? Sim. Ele vai. Você tem que ficar prestando atenção para ver que ele tá movimentando. Então... Para mim aquilo ali era tipo uma escolha, tipo, teria uma velocidade, não dá para ser mais rápido. Não, porque aquele troço funciona com um sistema hidráulico, ele tem uma rosca que ele vai. O sistema hidráulico faz essa rosca girar e essa rosca faz o negócio estender. Né? Não tem como. Né? Não tem como, é uma rosca que tem que girar, ela teria que girar muito mais rápido. Aí entram outros problemas. Eu acho que sim, o Airbus da vida chama esses caras pra dentro. E olha, o ano passado eu fui lá na Airbus, junto com o Zinho, o Link tem o centro de pesquisa e desenvolvimento deles. Cara, eles estão muito à frente. O que a gente viu, a gente não pôde gravar, pode falar que existe, mas não pôde gravar, pode mostrar. Já é um negócio de outro mundo. Imagina o segredo industrial. Pode? Não, isso aí, o que a gente viu é que pode ver, né? É. Eles têm um sistema de geração de energia, micro-ondas, muito maluco. É um sistema que tem uma sonda no espaço. Essa sonda capta a luz solar, concentra isso num beam, né, num fecho de laser. E esse beam ele vai para uma estação na Terra, micro-ondas, e através dessa transferência micro-ondas transforma aquela luz solar em energia elétrica. E aí a ideia da Airbus é colocar esse sistema de captação de energia dessas sondas nos aviões. Então o avião voando e aí as sondas vão alimentando os aviões que estão voando com esse fecho. Então assim, essa é uma das tecnologias, essa que mais me surpreendeu. Eu olhei aqui e falei, realmente. E é uma tecnologia próxima, estamos falando coisa de 2026 até 2030, já ter algo desse tipo funcionando, completamente viável. Entre outras coisas, o eVTOL, né, que toda a indústria está bem... Tá bom, vamos falar, né, dele, vamos falar sim. É, aviões híbridos com motores de hidrogênio, coisas desse tipo. Tem muita tecnologia motor interessante. Motor de hidrogênio, é mesmo? Motor de hidrogênio. Mas e aí, a velocidade e eficiência, como que é? Então, o grande problema do motor de hidrogênio é o tamanho. Ainda, o que eu vi lá na Airbus, é uma sala gigantesca para fazer todo o sistema de hidrogênio funcionar, né, na célula. E eles, para conseguir diminuir o tamanho disso, eles têm que trabalhar com criogenia. Porque o grande problema da energia elétrica é a perda. Sim, claro. Né? Então você tem perda nas transferências de energia, cabos, enfim. Quando você baixa para criogenia, temperaturas ali próximo do zero absoluto, próximo de 270 graus Celsius. Zero absoluto é 273 ponto alguma coisa. Isso. Mas 270 e 260 negativo, você consegue ter quase perda nenhuma de transferência de elétrons livres. Sim. Então você não tem perda por calor. É muito mais eficiente. O problema é que... O problema é o aparelho que você vai ter que ter para fazer isso. Exatamente. A energia que você perde para baixar para menos 270 graus Celsius, né?
Então é um cachorro correndo atrás do rabo, mas os cientistas estão desenvolvendo muita coisa. O motor de hidrogênio, ele é um passo à frente, né, para desenvolvimento. É um sistema muito interessante. Eu até fiz um vídeo no canal mostrando o mockup lá na Airbus do motor de hidrogênio. Mas o mais próximo que existe hoje é o SAF, que é o Sustainable Aviation Fuel, que é um combustível sustentável de aviação, basicamente um biodiesel, traduzindo assim. Só que isso ele já está acontecendo. O biodiesel, o SAF, já existe. O Brasil tem um grande potencial de se transformar. Isso o próprio presidente da Airbus aqui no Brasil falou com essas palavras. O Brasil pode ser a Arábia Saudita do SAF. Caramba! Né? Por conta de ser um combustível que sai da terra, né? Da planta. E então a indústria toda já começou a trabalhar com isso daí. Eu já vou em avião com SAF lá na Airbus. A gente estava voando no Airbus A350 que 50% era SAF. Então, basicamente, é um querosene, um bioquerosene. Entendi, né? Entendi. Então, isso já é o mais próximo que tem nessa questão de emissão de carbono, todas essas coisas. E aí, um outro passo é o híbrido, onde você tem motores gerados por combustível fóssil ou bioquerosene, mas que alimenta motor elétrico, né? Que é o que acontece nos carros já. Aí você tem o passo do motor com hidrogênio, né? E você tem o passo do avião elétrico. O avião elétrico, eu acho que ele está muito longe por conta de eficiência energética. Questões que a gente vê nos carros. Se é difícil você ter uma boa eficiência energética no carro, imagina num avião. Porque o avião tem um outro agravante, que é o peso. E aí você tem uma outra questão. Os projetos de avião atuais, ele já é calculado, aviões comerciais principalmente, ele já é calculado um peso máximo de decolagem maior do que um peso máximo de pouso. O avião sempre vai pousar mais leve do que decolou, porque você tem o combustível. Ah, sim. Você queima o combustível, vai ficar mais leve e tal. Quando você coloca baterias no lugar do combustível, você acabou de mudar essa equação. Aí você tem que mudar o projeto do avião inteiro. Então, mas já existe, já tem aviões elétricos voando em testes, aviões pequenos. Então, um avião elétrico pequeno para carregar até 10 passageiros já é uma realidade muito mais próxima. Agora, aviões elétricos para carregar 300 passageiros, aí já é um negócio mais difícil. E acredito que o híbrido viria primeiro. O hidrogênio é muito lindo na teoria, né? Mas, todo mundo fala, mas tem muitos problemas. Como o armazenamento do hidrogênio, ele é armazenado em estado líquido. Sim. Então você tem que ter alta pressão. E você tem que armazenar ele em alta pressão. Baixa temperatura. Altamente explosivo. E se ele vaza, ele é mais nocivo do que o carbono. Então, não é nem tudo são flores. Então a gente fala, porque é tudo, né, fácil, vamos abastecer o nosso carro elétrico. Cara, não adianta nada, por exemplo, na Europa, que estão queimando muito carvão, muito óleo nas usinas. Não adianta nada você ficar abastecendo avião carro na tomada com usina termoelétrica funcionando ali, né? Você troca meio que 6 por meia dúzia. Então acho que tem todo um sistema, mas a aviação, toda a indústria aeronáutica está comprometida em zerar as emissões até 2050. Então eles estão construindo toda uma cadeia para que isso funcione. Porque um outro agravante do hidrogênio: você vai abastecer o avião aonde? Não adianta você ter um avião movido por hidrogênio hoje. Vai ficar no canaveral, tem estanque. Então, só. Vai fazer fila ali, ó. É. Isso mesmo, hidrogênio líquido tem esse problema aí, seríssimo, né? Mas até no caso da astronáutica, o pessoal tá mudando, tá saindo hidrogênio. Sim. Agora é metano. Ah, é? Tanto o foguetão lá do Elon Musk é, uh-huh, é metalox, que a gente chama, que é metano com oxigênio líquido. Ah, tá. E aí o metano, ele é mais limpo, ele é mais, até mais eficiente, tudo, entendeu? É, porque o grande lance do hidrogênio é a emissão dele, que acaba sendo 100% claro, limpa. É. Só que todo o trajeto até chegar lá, todo o processo disso, não é fácil. As usinas para você transformar o hidrogênio líquido, né? Imagina, uma coisa é para a indústria astronáutica, que é desse tamanho. Outra coisa é a indústria aeronáutica do mundo inteiro, consome muito mais,
né? Então eu não lembro os números agora, mas são bilhões e bilhões de litros de querosene, sabe? É um negócio astronômico, assim. E nessas andanças por lá, viu muita coisa de inteligência artificial que os caras estão usando? Como que é, né? Foi no ano passado, né, que eu fui, foi em novembro. Então a inteligência artificial, claro que já devia ter muita coisa ali acontecendo, mas não estava nessa febre tão absurda que a gente está no ano de 2023 de inteligência artificial. Porque nessa tecnologia, o negócio muda de um mês para o outro. É, né? Muito rápido. Eu vi, inclusive, um vídeo do Felipe Jaime, né? E no começo do ano, ele falando de um negócio espetacular, de um algoritmo que ele, cara, programa, cara, o Felipe Jaime, né? E aí ele reprogramou um negócio para inteligência artificial pegar a voz dele e utilizar a própria voz dele, dublando ele em inglês. É. Cara, se eu não me engano, foi, sei lá, março. Quando eu vi isso e ele falando, meu Deus, olha, cara, 3 meses depois já tinha isso em qualquer lugar. Assim mesmo. Então, é muito rápido, né? É. Mas sim, tem muita coisa de inteligência artificial. No caso da aviação, muita questão da Big Data, né? Para você poder processar essa quantidade de informação. Né? É que até quando antes de eu vi lá o título do seu vídeo, fui assistindo o negócio da turbulência, né? Eu pensei que os caras iam fazer algo com inteligência artificial, cara. Sei lá, você mateia ali. É, esse não algoritmo fazer. Deve funcionar. Ah, não, deve ter alguma coisa, com certeza. Mas se pensar, não daria para fazer, preparando. Que eu entendi o lance que eles fazem. Eles emitem volta e aí em tempo real vai ajustando a bicicleta pra tentar. Mas sei lá. Cara, o termo inteligência artificial ele ficou muito popular agora, né? Mas sim, se você for pensar, até a própria forma que o algoritmo do YouTube funciona é uma inteligência artificial. É estatística ali por trás, rolando. Amigo. Muitos zeros e uns ali atrás. É. Tem pergunta aí na plataforma, Cris? Manda aí, deixa eu ver. É o Black Magic. Boa noite, pessoal. Já foi dito e redito várias vezes por Serjão a preocupação sobre o novo Event Character. Conseguimos pensar em vários possíveis desdobramentos, mas e no caso dos aviões? Eu vou contar aqui uma história muito interessante, não sei se o Fernando sabe dela. Poderia acontecer a um avião no ar num caso desse. Então vamos lá, para quem não sabe o que é Event Character, em 1859 teve uma grande explosão no Sol. Essa explosão solar, as partículas carregadas chegaram aqui na Terra e a Terra era toda se comunicava por telégrafo, queimou a rede telégrafo da Terra. O evento de Kelton é de 1859, não teve só esse, teve em 1872, 1921, foi tendo vários e com certeza nós vamos ter algum. Teve um, inclusive, não chegou nesse nível, mas recente, né, que teve uma emissão de massa coronal do Sol que deu uma estragadinha aqui, né, foi recente. Foi recente, então, aí eu não sei se você vai saber, mas o que aconteceu recentemente foi o seguinte, teve uma explosão solar e alguns aviões da Azul, os ATRs, tiveram problema. Por quê? Eu fiquei sabendo disso. Você ficou sabendo disso? Sim. Ah, então, eu conversei com o pessoal da Azul. Ah, é? É, eles vieram conversar comigo e então. Tal. O que aconteceu foi o seguinte, essa explosão solar, ela passou pelo satélite do GPS. E aí, não é que estragou os satélites, mas deu um bugzinho ali, um glitch, que a gente chama, no satélite. Só que o problema é que esse glitch, até ele todo esse problema se propagar e se resolver, isso aí levou uns 40 minutos. E 40 minutos, cara, na aviação, é um caos que virou. Então, e o ATR, ele tem um problema que ele não tem o... Como que é aquele, o sistema de backup dele? Depende do GPS também. Então, se dá um problema no GPS, no caso do ATR em si, ele não consegue nem decolar. Alguns outros aviões, o sistema de backup dele é aquele diferencial, né, que a gente fala. É o inercial. Inercial, isso aí. E aí ele consegue, não tem problema nenhum. Mas nesse dia, teve um avião da Emirates que deu problema. Ele estava voando. Só que aí ele tinha um sistema... Não aconteceu nada e ele conseguiu chegar e tudo, mesmo porque meia hora no voo que o cara tava fazendo, cara, tipo, o cara tava em cima do oceano ali, cara, segue aqui e vambora. Mas teve um ali, cara, um ATR, que o piloto tava indo decolar e puff, travou tudo. Ele voltou o avião, assim, pra saindo ali, cara.
Ele já tinha saído do portão. Já tava taxiando pra Deco, quando parou tudo. E isso, cara, assim, os caras fizeram a conta lá, tipo, acho que foram umas 400 pessoas que acabaram se prejudicando com essa história toda. Porque a TR também cabe quantos? 72. 72, é isso aí. Então, mas o que que acontece? Esse é que é o problema, cara. Esse é que é o problema, entendeu? Porque... E deu fila no aeroporto. Aí começa, né? Atrasa aquele voo, cancela aquele voo. Ah, sim. É um efeito cascata que atrapalha tudo, né? Pô, e os caras vendo contar, e querendo... Aí você quer... Aí o cara quer bater no cara que vende o ticket. Sim, como aí, se resolvesse alguma coisa. Não tem, né, nada a ver. O cara nem sabe o que tá acontecendo. Ele tá tendo que segurar o BO ali, não sabe nem que o sol resolveu explodir hoje, né? E o cara pulando em cima do pescoço e vira uma confusão, é, né, uma cara? Confusão. É. E vira uma confusão. Então, mas você chegou a ouvir falar disso aí? Eu ouvi falar disso daí. E é interessante você ter falado do negócio do sistema inercial, né? Até voltando um pouco, quando o GPS começou a ser realmente o novo caminho de sistema de navegação mundial, a grande preocupação era um sistema americano. Isso. Estoura uma guerra, Estados Unidos lá, vai lá e muda a configuração dos satélites, todo mundo se perde, né? Então essa era a grande discussão até o início dos anos 2000, né? O sistema de navegação aérea até então era só por radionavegação, antenas no solo que emitiam um sinal. E aí você consegue se balizar para as antenas. São sistemas mais complexos, mas é basicamente isso. Sistema inercial. O que é o sistema inercial? O sistema inercial é um sistema de giroscópio dentro do avião que ele consegue calcular a velocidade de rotação da Terra. Então, dependendo da onde... Como a Terra é redonda, dependendo da latitude que você está, se você está mais próximo do Equador, você tem uma circunferência maior. A velocidade de rotação é maior. Quando você vai mais para os polos, você tem uma circunferência menor. Isso aí. A velocidade de rotação é menor. O inercial, ele consegue justamente calcular em qual latitude você está de acordo com a velocidade de rotação. Isso. Ele junta essa informação com a sua última posição de longitude e te dá um sistema de geolocalização, né? Um sistema muito eficiente, sempre funcionou. Os aviões sempre voaram porque a Terra é redonda e gira, né? Coisas isso aí, desse tipo. Isso mesmo. E além disso, tem os sistemas de radionavegação. E aí começou o sistema de GPS, que é por satélite. Junta triangulação de satélite ali e faz o negócio. Só que na mão dos americanos, demorou para isso ser homologado nos países, no Brasil, por exemplo. Então, mas e quando você voa, por exemplo, para a Europa tem o sistema Galileu, sim, que é um outro sistema. Uhum. O avião que voa, sabe, Brasil, sei lá, Paris. Quando chega ali na Europa, ele assume o sistema Galileu? Eu não sei essa parte técnica de o que assumir o quê. Mas ele tem deve todos assumir, os sistemas. Né, deve assumir, tem os sistemas todos integrados, né? Porque o computador do voo já faz isso automático. É. Né? Então, porque um problema que deu nisso aí, na aviação, não sei se você ficou sabendo, foi na guerra da Rússia. Porque lá na Rússia tem um sistema GLONASS. É, o outro não é o Global Position não é. System, né? É o sistema deles lá. E tava tendo problema com aviões ali, por conta que na hora que entrava ali, assumia o sistema GLONASS. Só que o sistema tava todo ferrado, porque tava cheio de vírus, de coisa indo pra lá e pra cá. E os caras tiveram muito que apelar pro sistema inercial, entendeu? Sim, É, porque é um sistema que não depende de nada externo. É um sistema da aeronave, né? O inercial. E os sistemas de radionavegação não dependem de nada no espaço, mas sim a emissão de sinal das antenas que estão em solo dentro de um determinado país. O sistema GPS não. É muito mais fácil hoje você navegar com GPS na aviação, muito mais fácil. Hoje você fazer um voo por instrumento com o sistema atual, é plotar ponto no GPS ali e seguir a linha, né? Não tem erro, né? Não tem erro. Agora, com radionavegação, pegar radial, você tem uma antena chamada VOR que ela tem radiais. Então ela tem várias antenas que emitem sinal em radiais. E aí você vai passando por ela e o instrumento do avião consegue identificar qual radial ele está pegando, né, para você saber qual posição você está em relação a ele. Não é só uma antena que aponta, né? Então, e aí por esse sistema de radial, você sabe se você está chegando na antena, se você está saindo da antena, você sabe se a antena está aqui e você está passando aqui, você sabe que você está nessa radial, você fala para o controle assim, eu estou a tantas milhas da antena na radial tal, o controle sabe que você está aqui, ou se você está aqui, né? Tá aqui. Só que é muito mais complexo. Muito mais. Né?
Então, claro que hoje ainda os pilotos aprendem isso, no curso de voo por instrumento tem isso, mas atualmente na prática, GPS. É GPS, né? Não tem jeito. E esse negócio que o Fernando falou do giroscópio, se você vê o documentário da Terra Plana, é o giroscópio que o cara entra com ele pra essa provar. Sensacional. E ele prova que ele prova que é redonda. Porque ele prova que ele o negócio prova funciona. Três vezes que é redonda, porque o negócio funciona. Que qual que foi a solução, já que ele provou que ele estava errado? Ah, esse negócio aqui não funciona, deixa eu pôr de lado aqui, não tá funcionando. Mas o legal é que ele compra um baratinho e depois ele chega a comprar um caríssimo. Acho que é $20,000 o cara paga no negócio. Exatamente. Né? Bom, o cara que tem $20,000 pra investir num troço desse ainda acredita que a Terra é plana, é difícil, né? É difícil demais, cara. Mas é muito interessante. Então, o que tá acontecendo, até pra já que o pessoal aqui falou do sol, né? Eu falei outro dia, o sol, galera, tá entrando no seu máximo de atividade. Então, essas explosões, tudo. E o problema é o seguinte, hoje o nosso mundo está muito mais tecnológico. Então, assim, acabou o mundo? Não, porque a gente tem a previsão. O NOAA, que é um serviço lá dos Estados Unidos, é a NASA de Atmosfera e Oceano, chama NOAA. Eles têm um monitoramento do clima espacial, que a gente chama. E eles têm os elétrons que voam no furacão. No furacão, aquilo lá é loucura. Isso aí, o cara que faz isso... Você iria, Sérgio? Jamais, de jeito nenhum, cara. Que é isso? E os caras vão de boa, dando risada ainda, cara. Que loucura, aquilo é uma loucura. E é o Electra, né, cara? É o Electra. Tem outros aviões também, mas eles têm o Electra. Inclusive, sabe que a Força Aérea Brasileira tem o Electra, a versão militar. Olha só que legal. O P3. Então o sol tem esse problema. A cada 11 anos acontece isso. Porque a gente não é mais tecnológico e tal. Existem textos aí que dizem que a sexta extinção, a sexta extinção, a sexta extinção, é isso aí. Essas explosões solares, esse máximo pelo satélite, é isso que acontece. A gente teve um aperitivo com esse negócio aí. E não tem muito controle, né? Tem que monitorar. E, por exemplo, agora está tendo aquele buracão lá no sol. A gente sabe que agora, esse final de semana, ele vai ser lindo. Eu vou repetir. Você tem grana, tem tempo, lá para Noruega. Ainda dá tempo de você pegar as auroras lá. Porque vai continuar tendo e tudo. Mas o lance hoje é que o sol ele é muito monitorado. Sim. Então, o que o pessoal faz? Manobra os satélites. Ah, para sair. Fugir da maior... Mas a onda chega. A onda chega. Você desviar dela. A onda chega. É você desviar, é você proteger o satélite e se preparar também. Entendeu? Então, vão ter satélites que não vai conseguir, mas aí você, pelos satélites ali, você consegue transferir algumas coisas e o impacto é menor. O problema é que esse glitch que dá, na hora que ele se propaga para cá, dá um Cara, imagina, quando dá um pau no WhatsApp... O Brasil já para, que o Brasil usa muito WhatsApp, o pessoal fica maluco, já entra em pânico, imagina se para tudo. E nesse dia aí do problema da Azul, eu cheguei a receber relatos de gente que estava no mar. E no mar dá problema de comunicação seríssimo, porque dá blackout de comunicação. Sim. E aí fica uma... você entra no mapa, lá tem uma bolona assim, que é a zona de blackout. E aí o pessoal falou, cara, o que está acontecendo? Eu falei, cara, é uma explosão solar. E esse blackout dura também, é uma meia hora, 40 minutos. Você tá no mar ali, tudo, cara, adora. É, não tá voando, não né? Não tá então, voando, não tá ou não tá no aeroporto lá, que você não sabe o que aconteceu, né? Uhum. Então tem essas coisas aí, são, vamos dizer assim, é o mundo que a gente vive hoje, é esse, cara. Vai fazer o quê? Mas é isso aí. Tem outra lá, Cris? Não? Beleza, então. Cara, e vamos falar então dos casos que nós encontramos lá na Campus Party, né? Foi. Você deu uma palestra sobre os famosos eVTOL, que é o que a gente chama de carro voador, na minha época de criança. Nós vamos chegar no ano 2000, vai ser todos carros voadores. Estamos aqui em 2023, está aí o trânsito caótico do mesmo jeito. Exato, que é ficando cada vez pior, inclusive. Exato, cara. Como que é isso aí? Explica pra galera como que é, em que pé que anda. Como que você acha? Porque você explicando ficou legal pra caramba lá na Campus, porque tem... não é aquilo que a gente imaginava, né? Não, não. Bom, eu não gosto do termo carro voador. Não, carro voador é meu termo. Não é só o seu. Muita gente fala da imprensa, todo mundo fala do termo, né? É o popularzão. Mas por que eu não gosto? Nem eu e muita gente da indústria também que eu já conversei. Porque a gente não pode chamar bem aquilo de um carro, né? É um sistema completamente diferente. Um sistema completamente... um sistema completamente novo. Assim,
acho que é interessante a gente até falar um pouco das evoluções da aviação, isso, né? Até chegar aqui. Aí. Porque eu vi um TED Talks do Burt Rutan. Burt Rutan é um engenheiro aeronáutico americano. Inclusive, quem desenhou a Spaceship One, Spaceship Two, a Stratolaunch, né? Que é da empresa dele, que é a esqueci o primeiro nome. Bom, enfim. E ele tem uma empresa, tinha agora, está aposentado, claro, de desenvolvimento de projetos de aeronaves, e as mais esquisitas que você imagina saiu da cabeça desse cara. Bom, enfim. Ele deu uma palestra, um TED Talks, em 2006, falando aí já um tempinho atrás, dizendo o seguinte: desde a Guerra Fria, do início da Guerra Fria, vai, 1950, 60, até aquele momento que ele estava, 2006, não tinha acontecido nenhuma grande revolução aeronáutica. Tudo bem, GPS, aviônicas modernas, telas e tal, mas ele disse no sentido de aerodinâmica e forma de voar. Entendi. E eu vou até além. Até hoje, ainda não tem uma grande, agora com o eVTOL, mas uma grande revolução aerodinâmica. Porque se você comparar o que é um Boeing 707, que foi o primeiro avião comercial a jato que funcionou, né? Teve o Comet antes, mas o que realmente entrou em operação, e comparar com o Boeing 787 e o Airbus A350, que são os jatos comerciais mais modernos do mundo hoje, para quem não conhece de aviação, olha os dois e fala que é avião, né? Aí no meio teve um Concorde, né, que tentou ser tentou, se você quiser a gente pode falar do Concorde também, mas assim, tentou mudar, mas o Concorde vem dos anos 60. Sim. Então a revolução, entendi, veio dali daquela época. O que eu quero dizer com isso? O avião que voa, que voava nos anos 50 e que voa até hoje, é um charuto com duas asas e diminuiu de 4 motores para 2, mas basicamente... Sim. Ah, teve mudança aerodinâmica na asa. Sim, claro. A asa, a eficiência da asa de um A350, de um 787, é muito superior à de um Boeing 707, apesar de, para quem não conhece, parecer a mesma coisa. Mas não é uma grande revolução, um negócio assim que mudou tudo. Agora a gente está numa nova fase de transição com essas aeronaves de decolagem e pouso na vertical. Só que se a gente voltar mais no tempo, a ideia de decolar e pousar na vertical, ela vem já de um certo tempo. Desde a época de Da Vinci, você vê o projeto dele, né, daquele, parece um helicóptero, que nunca foi feito, mas depois outros engenheiros recriaram aquela forma de asa e voou, né? Helicópteros, aeronaves que decolam e pousam na vertical já vem desde o início do século XX. No Brasil teve um projeto que saiu lá do ITA, nos anos 50, se não me engano, 51, que ele parece muito as aeronaves eVTOL que a gente conhece hoje. Olha só. Por que que não deu certo naquela época? Porque eram motores radiais, ou seja, pesados, ineficientes para aquele tipo de aeronave. O negócio foi feito de madeira ou de alumínio, pesado, então não tinha tecnologia. Hoje nós chegamos num momento que temos a tecnologia para executar ideias que já foram tidas há muito tempo atrás. Sim. Né? Então, motores elétricos mais eficientes, baterias mais eficientes, materiais mais leves... Resistentes, né? Porque no final do dia o que a gente quer na aviação é pesar pouco e ter potência, né? Então, e segurança, né? E segurança, claro. Segurança em primeiro lugar. Mas essa relação peso-potência na aviação sempre foi muito importante. Então, hoje nós chegamos num momento que o eVTOL, ele é possível. Uma aeronave decolar e pousar na vertical, elétrica. O eVTOL já existe. Você tem um drone caseiro, você paga ali, sei lá, R$1.000 e tem um droninho que funciona. Então, a tecnologia já é possível, já existem várias empresas na indústria que estão produzindo protótipos, fazendo testes, até com pessoas, pilotos de teste dentro. Então, o sistema funciona. Agora, entram outros agravantes nessa equação. Primeira delas, certificação. Você não pode pôr um negócio desse comercial, encher pessoas dentro e pôr para voar sem ter uma certificação e garantir que aquilo é seguro e não vai cair. Segundo ponto, opinião pública. As pessoas não vão entrar num negócio desse. É verdade. Esse é o ponto, entendeu? As pessoas não entrando num negócio desse porque não confiam, impacta o mercado, o troço inviabiliza. Então, para você escalar a quantidade de aeronaves de decolagem e pouso vertical,
o ser humano já não é mais capaz de pilotar, para você escalar, quer dizer, para você ter muitas aeronaves como essa, como acontece num trânsito. Não é humanamente possível a pilotagem disso, sem sistemas integrados. Então, mas eu posso pilotar porque vai estar conectado numa rede, porque tem um sistema de automação. Então não é o ser humano que está pilotando. Assim como não é o ser humano que pilota um mini drone. Porque se você desligar os sistemas de... Você não faz nada, você não bate. Ou você é um excelente piloto de aeromodelo, ou você nem decola aquilo lá, né? O droninho da DJI lá é facinho, você põe, para, ele para no ar, você vê, ele fica paradinho. Porque tem um sistema funcionando ali que tira o negócio da tua mão, né? E nessa aviação é a mesma coisa. Só que você tem que ter um sistema de controle de espaço aéreo todo integrado com inteligência artificial, processamento de big data, para fazer essas aeronaves voarem juntas. Por isso que eu falo que não é um carro voador. Você não vai pegar um troço desse da sua garagem. É, esse que é o ponto, né? Porque... Como era no De Volta para o Futuro. É. Todo mundo pensa isso, né? Cara, eu vou sair aqui e tô andando. Pô, ficou trânsito. Ligo. É aquele Doc Brown Rose, where we go, we don't need Rose, né? Então, não vai rolar. Então, você não vai dar ré da sua garagem e decolar isso aí voando. Vai ter um sistema integrado. Então, o que a indústria está desenvolvendo hoje é mais para um táxi aéreo, né? Um táxi voador, com essas aeronaves mais eficientes, mais baratas, do que um carro próprio. Mesmo porque, hoje, essas aeronaves custam 3 milhões de dólares, 2 milhões de dólares. Não são aeronaves da Embraer, por exemplo, da Eve, né, que é uma subsidiária da Embraer. O custo estimado é por aí, 2 milhões de dólares, 3 milhões de dólares. Então, assim, não é um negócio que qualquer um vai comprar. Ah, mas tem os menorzinhos e tal, mas vai ver o custo. 300 mil dólares, 500 mil dólares, não é ainda acessível. 300 mil dólares é um carrão de luxo aí que a galera compra. Um belo de um carro, já né? Dá, 300 mil dólares. Mas peraí, 300 mil dólares, 300 mil dólares fora do Brasil, né? Só, vamos lembrar essa parte. 300 mil dólares é um preço de um Rolls Royce, um preço de um Bentley nos Estados Unidos, né? Sim. Então, 300, 400, 500 mil dólares. Então, é mas mais... Mas em algum momento da história, chegou-se a imaginar essa coisa de sair de casa e tal? Ah, sim. Chegou sim. Mesmo. A ideia, o Santos Dumont teve essa ideia. O Santos Dumont, quando ele construiu o segundo projeto dele de aeronave mais pesada para o ar, que é o Demoiselle, que é aquele, não é o 14 bis, já é o próximo que ele fez em 1907, a ideia dele era ser um avião pessoal para ele decolar de qualquer lugar e pousar em qualquer lugar. Então a ideia da aviação desde os primórdios era cada um ter o seu próprio avião e se deslocar de forma aérea. Só que você não consegue saturar um espaço aéreo com aeronaves com pilotos. Porque do jeito que está hoje o espaço aéreo numa cidade como São Paulo, por exemplo, eu sou piloto, voo em São Paulo, decolo direto do Campo de Marte, é muito saturado. Ah, é? Tem muita aeronave. Ah, é, porque tem muito helicóptero. Tem muito helicóptero, tem muito avião comercial, avião de pequeno porte. E você olha para cima, você não vê as aeronaves o tempo inteiro. Você vê uma passando aqui, tá passando ali, só que lá dentro para quem tá pilotando e pro controle de espaço aéreo tem aeronave pra caramba. Imagina você multiplicar isso por 100, é humanamente impossível pilotar. Então você tem que ter um sistema integrado de inteligência artificial. Então é mais viável essas aeronaves elas serem meios de transporte de passageiros do que você ter uma em casa e sair voando a qualquer momento. Só que aí teria que ser maior também, né? Tem que ser maior. Uma galera, né? Depende, pode funcionar como um táxi, levar sim, quatro pessoas, táxi, né? Quatro, seis pessoas, né? Então tem toda uma evolução, começa com esse desenvolvimento tecnológico que já é possível. Quando isso entrar em operação, vai ter um piloto ali monitorando o sistema, também por uma questão de passageiro. Você entraria numa aeronave autônoma? Então, não dá. E eu acho que tem um negócio disso aí no Brasil, com o negócio de drone, me corrija se eu estiver errado, cara. Embora o drone voe de forma autônoma, tem que ter um cara. Tem, sim. E você tem que ter autorização do controle de espaço aéreo, você tem que fazer um plano de voo. Não é, hoje em dia você não pode decolar qualquer drone em qualquer lugar, não é assim. Não, eu tô falando aqueles. Porque até falar pro pessoal, né, que tem os drones assim que você compra e tal. Mas quem acompanha a gente no Space BR que eu tava falando,
Cara, você vai pro mundo da agricultura do agro? Ah, sim. Não, cara, tem que ter um cara monitorando. Ele faz todo o planejamento, tudo. O drone faz tudo sozinho. Não, decola, eu vou te falar que os drones ali, cara, é, são gigantescos, são, cara. É, porque eles têm que carregar peso, né? Tem que carregar carga. Muito peso, cara. É. E eu, até o cara falou lá, cara, esse aqui dá pra você sentar em cima e sair com ele, cara. Sim. Dependendo do seu peso, você senta. Por isso que eu falo, a tecnologia pra carregar uma pessoa nessa aeronave, ela já existe. Sim. O problema não é a tecnologia de máquina, mas todo o em volta. Então eles estão criando, a indústria hoje ela cria não só a máquina, ela cria o ecossistema inteiro de mobilidade aerourbana, por exemplo. Eu fiz um teste 2 anos atrás com a Embraer, lá no Rio de Janeiro, porque eles estavam demonstrando como é que é o sistema de mobilidade aerourbana. Esse é o nome. Esse é o nome. Que, né? Legal. Então, a gente pegou um helicóptero do Galeão e foi direto para Barra da Tijuca. O voo demorou 11 minutos. Quem faz esse trajeto de carro no Rio de Janeiro sabe que ali é uma hora para cima, se você tiver sorte, né? Então, aí eu fiz o vídeo, tem o vídeo lá, e a gente usou um Bell 505. Mas esse era de helicóptero. Helicóptero, Bell 505. Tá. E muita gente perguntou, tá, você voa de helicóptero, mas aí que tá... A aeronave é só mais um detalhe. Eles criaram todo um sistema junto com o DSEA, né, que é quem controla o espaço aéreo brasileiro, para sair do ponto A, ir para o ponto B, em linha reta, por onde vai passar, qual que é essa estrutura dos pontos de decolagem, como é que o passageiro acessa isso. Então, a hora que tudo isso estiver definido e a tecnologia... Vocês simularam tudo, nós simulamos só que tudo, entraram dentro do helicóptero. Só que num helicóptero. Só isso. Porque o helicóptero já faz isso. Ele decola e pousa na vertical. Isso. Basicamente, você está trocando de asas rotativas para um sistema elétrico com hélices. Com mas... asa rotativa também, né? Ali é hélice. Né? Por isso tem um monte. É diferente. Por isso tem um monte. Redundância. Você poderia colocar simplesmente 2 hélices ali, ou 4, e se para uma... Então eles têm várias empresas desenvolvendo, tem umas que tem 18 hélices. Justamente para distribuição de peso, tem que separar 1, 2, 3 motores, o troço continua voando. Então, esse sistema, por exemplo, aqui em São Paulo, eu morei ali no Jaguaré há muito tempo. E ali no Jaguaré, não sei se você sabe, tem um lugar de helicóptero muito famoso. Uau, né? No Jaguaré ali no HBR. Isso, do lado do SBT ali. Isso. É, sem o HBR. É um negócio gigante. É. E ali, cara, helicóptero decolando a cada, sei lá, 10 minutos. O SBT já tentou fechar algumas vezes lá, porque atrapalha. Atrapalha pra caramba. E aí, então, os caras decolam dali e vão, né? Aí pousa num prédio aqui, pousa num prédio da Paulista e tal. Uh-huh. O cara sim. Da Paulista já, ué. Exatamente. Então, assim, você só vai trocar um tipo de máquina, que já é homologada, já é certificada, já é segura, por outra que tá em desenvolvimento. A máquina já existe. Tem que ter todo o processo de homologação. E eu costumo dizer o seguinte, enquanto a tecnologia é o futuro, enquanto é os Jetsons, enquanto é o De Volta para o Futuro, que a gente falou da imprensa lá no começo. Sim. A imprensa trata isso como o futuro. Basta acontecer o primeiro acidente, aí, meu amigo, enterra. Entendi. Entendeu? Então, assim, a indústria eles não quer... muito cuidado, eles né? não querem correr esse risco primeiro, claro, para não ter um acidente com vítimas, né? Óbvio. Mas a indústria é isso aí, cara. A hora que der o primeiro problema, vão esquecer toda essa questão futurística e já vão direto no problema e o troço vai passar a ser um problema. Então, assim, o aparelho seria um dronezão. Sim, basicamente. Um dronezão. Isso. Aí alguns põem 4, outros põem 8, e vai sair colocando a quantidade de hélices que você quiser. É, e vai. Cada empresa faz o seu projeto. E aí ele iria, sei lá, Estação da Sé. Vamos supor, teria ali um lugar. É, eles estão chamando de Vertiporto. Vertiporto? Né? Vertiporto. Que é uma área para integrar modais de transporte. Boa. Então você vai ter Vertiporto no metrô. Em aeroportos, em shoppings, né? Uhum. Justamente para você, para fazer sentido. Por exemplo, hoje, eu moro na Zona Sul de São Paulo. É longe do aeroporto de Guarulhos. Ontem eu fui lá fazer um trabalho com a Emirates, demorei quase 2 horas por causa do trânsito. De helicóptero, eu já fiz esse trajeto de helicóptero, dá 15 minutos. Então, assim, é muito diferente. Então, se eu tenho do lado da minha casa... um shopping, uma estação de metrô com um vertiporto, eu vou lá andando, ou de bicicleta, ou de Uber, qualquer coisa. Paro ali, demoro, apesar de que hoje em dia você precisa andar 1 quilômetro em São Paulo, já demora 40 minutos, mas enfim, vou a pé,
paro ali, pego o Evetol e vou voando até o aeroporto de Guarulhos. Então esse transporte urbano passa a ser muito mais eficiente. Só que tem um outro agravante, um outro problema nessa história. O espaço aéreo no mundo, ele já está definido. Em São Paulo, por exemplo, mais baixo helicóptero, já quase na altura dos prédios. Você tem uma altura mínima. De helicóptero, eu não lembro, não sou piloto de helicóptero, acho que é 250 pés, 300 pés. O pessoal de helicóptero pode me corrigir, mas é bem próximo do solo, 100 metros. Mas isso é um prédio. Sim, é um prédio, né? Em cima dos helicópteros, aí em cima eu sei porque é onde eu começo, né? Os helicópteros eles vão até 3.200, 3.400 pés de altitude, que em São Paulo vai dar mais ou menos uns 1.000 pés de altitude, uns 300 metros, né, de altura. Em cima já começam os aviões pequenos, em São Paulo, que operam no Campo de Marte. Eu, seu, né? E em cima já tem os aviões grandes que operam Campinas, Guarulhos, Congonhas. Você vai colocar o Evetol aonde nesse sanduíche? Vai ter que ser abaixo, não vai? Você vai ter que reestruturar o espaço aéreo inteiro. Mas se colocar abaixo do helicóptero? Você bate nos prédios. O helicóptero já tá bem baixo. Eu já voei de helicóptero em São Paulo, praticamente na altura do prédio lá do... O antigo prédio do Banespa ali. O, sim, né? Sei, ali no centro. É, ali. No centro. Uhum. Na altura dele já. Caramba. Porque ele é um prédio alto. Então, mas o helicóptero é o quê? Ele tem esses pontos aqui. Aí, só vamos pegar São Paulo, né? Sim. Ele tem esses pontos aí. Igual eu falei, lá no Jaguaré tem esse. Sim, Campo sim. de Marte. Sim. Tem esses... Mas são muito poucos, né? São muito poucos. Porque são... o helicóptero você não pode enfiar ele no meio de uma tipo, Praça da Sé, lá, tem uma. Só se for órgão público por alguma razão, tipo a polícia, né? Entendi. Mas uma pessoa com um helicóptero particular, jamais. Se fizer isso, ou só se for em emergência, né? Mas São Paulo é o lugar no mundo com mais concentração de helipontos. Aqui onde fica até a final do aeroporto de Congonhas, lá na Faria Lima, quando você sobrevoa ali. É tudo azul, né? Os helipontos dos prédios. Tem muito, mas muitos helipontos ali. Então, os helicópteros, eles operam nesses prédios, só que aí é um local como se fosse um vertiporto, né? Mas eu vou explicar a diferença do vertiporto e do heliponto. Até heliporto e heliponto também tem diferença, né? O heliporto é onde você tem uma infraestrutura. Você tem abastecimento, tem embarque de passageiro, né? É uma infraestrutura, como se fosse um aeroporto. O heliponto é só o ponto só ali, o cara tocar isso aí, é. Então os prédios têm os helipontos, ele toca, sai, não corta, ele não desliga o motor do helicóptero. Dificilmente você vai ver um heliponto que o cara parou lá, desligou e largou o helicóptero lá, não. Talvez ele só toca. Em hospital, né? Talvez em hospital, mas mesmo assim eu já pousei em hospital com o helicóptero. E ele ficou ligado. Com o helicóptero da polícia, tô com o transporte de órgãos, estava transportando coração e pulmão para uma cirurgia ali. Peguei o helicóptero em Congonhas com o pessoal da polícia, pousamos no Hospital das Clínicas, tocou, os médicos saíram, o médico até me convidou, você não quer acompanhar a cirurgia? Falou, não, tô de boa, fico por aqui. Prefiro voar. Prefiro voar. Boa. E aí decolou, né? Ligado. Ligado. Pousão ligado. Não, não corta. No heliporto não, né? Como que é o caso do HBR, é o caso do Licidade, que são locais onde é hangar, helicópteros. É um aeroporto para helicópteros, basicamente, tá, né? Agora, a ideia do vertiporto é ter vários desses espalhados, muito mais do que tem heliportos, só que com toda a estrutura de abastecimento, de carregar, né? Negócio, manutenção, estrutura de para embarque e desembarque de passageiros. Então é replicar isso muito mais, vamos supor. Num shopping que nem, sei lá, shopping Morumbi, que tem o estacionamento lá em cima, né, aberto. Parte daquilo lá pode ser vários lugares para pousar os eVTOLs com todo o sistema integrado, aquilo lá pode virar um vertiporto. Então essa é a ideia, né, replicar isso daí para ter esses acessos. E o eVTOL, aí no caso, vamos falar assim, né, o eVTOL ele seria exclusivamente elétrico, né? É, o E já é elétrico. Já é de elétrico. VTOL é uma sigla, né? VTOL é, né? É, isso quer dizer Vertical Takeoff and Landing, que é decolagem e pouso na vertical. Então, o helicóptero é um VTOL. Ele é, né? Ele é, ele decola e pousa na vertical. O eVTOL, o E vem de electric, né? Então, é aeronave elétrica de decolagem e pouso na vertical. Então, e esse novo sistema que estão pensando seria para coisas elétricas mesmo? Elétricas, sim. Inclusive para isso. Exatamente. Assim... Você já foi? Não, desse tipo, não. Não, da Embraer ainda não? Não, porque não dá, né? Porque é só piloto de teste, atualmente não tem como uma pessoa qualquer ir lá e voar em uma aeronave não certificada. Eu vou em muita coisa,
mas tudo aeronave certificada e tal, então tem toda essa preocupação. E lá fora tá como essa tendência? Tem evoluído bem. Eu fui para Dubai no início desse ano, em janeiro, e muita gente falava que, não, Dubai já estão fazendo os testes, então eu cheguei em Dubai, cadê? Nenhum voando. Não, são testes. Tem em áreas específicas. Então, assim, tá evoluindo, mas ainda vai um tempo, né? A previsão é assim, 2025, 2026, de fato, os primeiros comecem a operar. Ah, é? É. É perto, caramba. É perto, mas acho que ainda em fase experimental, né? O negócio tem que amadurecer bastante, e eu bato muito na tecla da opinião pública. Vou te dar um exemplo muito bom. O Cessna Caravan da Azul Conecta. Um avião excelente. Eu já voei algumas vezes esse avião, já até pilotei esse avião, um avião fácil de voar e tal. Cara, é um excelente avião. Carrega 10 pessoas, tem um motor turbo-hélice na frente, então tem uma hélice. Um motor super confiável, que é o que não dá problema. A Azul Conecta tá voando rotas bem curtas, né, próximas ali com esse avião, porque ele é eficiente para isso. Ele é um avião mais lento, carrega pouca gente, então para determinadas rotas funciona. Eu não voei nele, mas eu já vi gente que voou. Então, uhum. Aeroportos que não suportam um ATR, por exemplo, ou muito menos um avião a jato grande. O pessoal da Azul já me falou que várias vezes... A pessoa não vai, né? A pessoa, ela desiste no portão de embarque. Ela chega ali com o ticket, porque quando você compra o ticket, não está escrito... Se você não prestar atenção, não for atrás, você não vê que equipamento que é. Ou vai aparecer lá um C208. O que é um C208? Né? Deve ser um puta jato. É um Cessna Caravan. Aí o cara chega no portão de embarque, ele vai embarcar. Só tem o Caravan no pátio ali. É isso? É isso mesmo. Não vou. E o cara não vai. E o cara desiste. Então, levando isso em consideração, imagina a hora que tiver... O eVTOL, a quantidade de gente que não vai usar. Eu acho que não vai usar muita gente. Eu acho que pela novidade tem uma galera que iria. Então, mas eu acho que assim, o que está sendo colocado pela indústria hoje é justamente isso, colocar na cabeça das pessoas, para as pessoas entenderem que isso é normal. Eu dou um exemplo legal que é assim, você lembra quando você deixou de fazer assim para falar e passou a fazer assim? Não. Você lembra do dia que virou essa chave? Porque o negócio foi acontecendo, né? Naturalmente. Então, esse tipo de voo é a mesma coisa. Quando o Elon Musk falou que em 2024 ele levaria as pessoas para Marte, eu acho que na cabeça dele ele já tinha certeza que não ia acontecer. Só que você tem que ficar martelando para quando acontecer, você falar: ah, legal, os caras foram para Marte. Você já está ouvindo isso há 20 anos? Então, quando acontecer, fala: nossa, até que enfim, né? É que nem a galera na Lua, né? Sim. Pô, até que enfim voltaram. É isso mesmo. Mas então, tem que fazer, tem que ter esse trabalho, né? É o trabalho de conscientização. Conscientizar. Mas é o que você falou também, tem o lance do acidente que aconteceu, o primeiro acidente vai ser foda, né, cara? Infelizmente, e assim, é triste falar um negócio desse, mas vai acontecer. Porque qualquer sistema passa por falhas em algum momento. É ônibus, né? Até acidente. Vai acontecer. Porque, ah não, mas tirou a mão humana do negócio, mas foi o humano que construiu. E o humano falha, em algum momento o algoritmo vai falhar, a inteligência artificial vai dar um pau ali, vai dar um pau do satélite. Isso, é isso que é o negócio. Entendeu? Então, cara, a gente tem que entender que vai acontecer, e quando acontecer, o troço já tem que estar todo colocado de uma forma que a gente fala, não, segue o jogo, porque senão vamos enterrar o projeto, como aconteceu já na aviação em vários momentos. Aviões que foram enterrados o projeto por conta de acidente. O Comet é um. O próprio Electra. O Electra é um avião que no Brasil. O Electra ligou pra caramba? Então, o Electra é um avião que no Brasil ele criou todo esse. Né, essa magia em cima do avião e tal. Mas ele é um avião que passou por um início muito conturbado. Caíram alguns por um problema de vibração no motor que quebrava e o avião se despedaçava em voo. Foi arrumado, precisaram mudar o nome do avião, passou a ser Electra 2, Super Electra 2. Caramba! Era o mesmo avião, só mudaram, puseram uns reforços estruturais na asa, mas era o mesmo avião. E aí o Brasil acabou sobrando com os Electras na mão, porque a Varig adquiriu a Real Aerovias. A Real Aerovias tinha adquirido os Electras da American Airlines.
quando a Varig adquiriu a Real, sobrou aquele trambolho na mão, os caras falaram, a gente não quer esse avião. Mas aí fazia parte do negócio, vocês têm que ficar com o avião, então vamos fazer algum negócio com isso aqui. Aí a Varig começou a entender que o avião era legal, o avião era bom, era funcional. Mas no resto do mundo o avião não tinha uma boa imagem. Entendi. Até que o Eletra foi, por conta de dois acidentes aéreos que aconteceram na ponte aérea Rio-São Paulo com aviões da VASP, aviões bimotor, um avião de fabricação japonesa, o DAC, Departamento de Aviação Civil, a ANAC da época, sim, determinou que para fazer a ponte aérea Rio-São Paulo, só aviões quadrimotor podiam fazer. Avião bimotor não poderia mais. Por causa desses acidentes aí. Por causa desses acidentes. A VASP tinha os aviões, o Vickers Viscount, que já era um avião bem antigo, e eles estavam aposentando o avião. O único avião quadrimotor que sobrou para fazer isso, pela determinação do DAC, foi o Electra. Caramba. Que só a Varig tinha. Entendi. Então, de 73, se eu não me engano, até 92, quase 30 anos, só o Electra era permitido voar na ponte aérea em São Paulo. Então você, mas eu comprava um ticket da Transbrasil, você voava no Electra da Varig. Ok. Tinha, era aquele momento. Era aquele momento. Então isso, esses 30 anos, tornou o Electra no Brasil um avião, assim, incrível. Porque de fato não aconteceu nenhum acidente, o avião cumpriu com seu papel, né? Mas lá fora já não era tanto. Então assim, foi um avião que passou por problemas. O Comet, primeiro avião a jato comercial, passou por problemas que enterrou realmente o projeto. E vários outros acontecimentos ao longo da aviação que acabaram, né, com o negócio na época. Então, a indústria não quer que isso aconteça com o eVTOL. Então tem que ter todo... Tem muito interesse também envolvido em cima e tudo, né, cara? Exatamente. Então tem que fazer direito, tem que fazer bem feito. Um outro avião que quase foi também foi o 737, né? O Boeing 737 MAX. Ah, agora, né? Por causa desses problemas aí recentes. Exatamente. Né? Então conseguiram reverter, teve uma polêmica absurda. Inclusive já até saiu um comentário na Netflix sobre negligência da Boeing, de fato, né? Um problemaço. Mas é aquela história, se ele fosse a Boeing, questão de software, né? Que o avião acabava. Entendendo que o avião estava subindo, na verdade o avião estava nivelado, o sistema tentava nivelar um avião que já estava nivelado. E ele jogava o nariz para baixo e não havia quem tinha como puxar. Tirasse ele. Né? E eu digo o seguinte, se fosse uma empresa como a Embraer, por exemplo, que é uma empresa sólida, a terceira maior fabricante de aviões do mundo e tal, só que se a Embraer passa por uma crise dessa, a Embraer não teria aguentado. Então, porque foi uma crise muito grande. A Boeing passou e está passando até hoje por problemas muito sérios por conta disso. E a Boeing, o pessoal diz que é a queridinha do governo americano, né? Então tem, todo um, tem um certo apoio ali, né? Para não deixar... Agora, outra empresa que acontecesse isso nesse nível nos dias de hoje, quebra a empresa. Sim, quebra a empresa, certeza, com certeza. E essas grandes, elas estão envolvidas em eVTOL também? Sim, ou não? A Embraer tem a IVE, não, a Embraer, sim, né? A Boeing também tem, a Airbus tem também, todas elas. Então no mundo hoje tem a indústria grande mesmo, com essas empresas, né? Outras empresas aí de grande porte e muitas startups. Então muitas empresas pequenas estão desenvolvendo seus projetos. Então está todo mundo nesse movimento indo para esse caminho. Então tem que dar certo. Mas eu acho que ainda vai demorar um pouco para, de fato, virar uma coisa normal. Só o seu palpite é para quantos anos? Ah, é difícil prever o futuro assim, né? Nem o De Volta para o Futuro prever o futuro. É, exatamente. Estamos aí falando desde sempre, pô, 2000, depois mudaram, ano 2010. É 2015, né? Nós vamos estar voando já, esquece, carro para quê? Pois é, estou esperando aquele tênis da Nike até hoje, que você pisa e ele fecha. Não... O hoverboard também, né? O hoverboard era meu sonho. Queria muito daquele. Já passou quase 10 anos da previsão. E nada, né? Da previsão lá do que ele bate, né? No relógio. É. Ah, cara, eu chutaria no mínimo uns 15 anos aí pra ter alguma coisa mais. Mas tô chutando, isso aí é palpite meu, sem embasamento, né? Uns 15 anos pra ter alguma coisa assim funcionando. E aí tem um negócio que vai ser o seguinte também, né? Isso aí, igual o helicóptero é, né? Esse transporte por helicóptero é. Você acha que o eVTOL vai ficar só preso nas grandes cidades ou ele tem chance daí de dar uma espalhada maior? Eu acho que tem chance de espalhar, mas eu acredito que seja um transporte urbano.
Talvez conectando cidades próximas, tipo São Paulo, Campinas, por exemplo. E, por exemplo, dentro de Campinas, como que é negócio de helicóptero? Não é muito, não é muito, não, né? Não, não tem uma frota como São Paulo, né? Claro. Não, não, é bem menos. Mas aí, esses eventual poderia ter. Aí poderia ter, sim. O problema do helicóptero é que ele é uma aeronave de operação cara. Ele é uma aeronave de aquisição cara e operação cara. A manutenção dele não é barata. Então, o helicóptero mais barato do mercado hoje, você vai falar em torno aí de $1 milhão, $2 milhões. Então o eVTOL é bem mais barato. Então o eVTOL, né? Ele tá no, na entrada do helicóptero. Existem helicópteros que passam de $15, $20 milhões, né? Mas então ele é uma aeronave de custo alto de aquisição e manutenção também. Consome bastante combustível. É muito complexo. Você precisa comprar um sistema de inteligência artificial ali pilotando. Hoje já existe sistema de piloto automático que o helicóptero faz pairado e praticamente pousa sozinho. Eu voei num helicóptero da Airbus recentemente, num H-145, que o que estava integrado naquele helicóptero que a gente voou só fazia o pairado a 1 metro do solo, ficava paradinho a 1 metro do solo, né? E o mais difícil do helicóptero é você fazer o pairado perto do solo. Você tem o efeito solo, né? Agora, o piloto estava me contando, até eu tava com o pessoal da Airbus, que já tem o sistema dele pousar sozinho. Caramba. Então o sistema existe de piloto automático, mas assim, não é autônomo. O piloto tem que estar lá. O piloto tem que imputar os comandos, né? Não é um negócio que larga e vai. É diferente do dronezão que a gente tá falando. É diferente, porque aí a ideia é que ele se conecte a uma rede, né? Tipo um metrô. Ele vai saber por onde que ele tá e andando. E aí ele tem todo, né? Tipo um metrô. O cara tá ali só se der algum negócio para assumir e virar. Exatamente, né? Para fazer as pessoas entrarem. Exatamente. Porque se não tiver ninguém, o cara fala: cadê o piloto? Não tem? Não. Tô tranquilo. E a China nisso aí? Porque a China, ela tem umas coisas evoluídas e tal. Como que ela tá nessa parte? Eu aí não sei exatamente. Não pesquisei ainda sobre a China. Tem algumas coisas em andamento. Mas a China tem a indústria aeronáutica também em desenvolvimento. Só que a aviação na China, ela é muito restrita. Você sabia que na China você não pode... Você pode ser um bilionário e você não pode ter um jato executivo do jeito que você quer, a hora que você quer. Ah, é? Tem muita gente que tem, né? O mercado chinês tem jatos executivos, mas é muito restrito e complicado. Caramba. Isso até, eu conversando com pessoas da indústria, de fabricantes de aviões executivos, eles falam: cara, o mercado mais complicado pra gente, com potencial, é o chinês. É, porque o potencial é gigantesco. É. Mas não tem como eles entrarem. É difícil, é bem difícil. Que coisa, hein, cara? Então lá é um ecossistema meio diferente, assim. Até pra você chegar de jato executivo na China, você não pode, como no Brasil. O Elon Musk, quando veio pro Brasil, ele pousou aqui no Catarina, perto de São Paulo. Ali no interior. Então ele cruzou o Brasil inteiro com o avião dele, né? De boa, pousou ali. É um aeroporto internacional, fez a entrada e tá tudo certo. Na China, não. Se o Brasil fosse a China, o Elon Musk teria que parar no primeiro aeroporto lá em Roraima. Então, na divisa do país, tem que parar e fazer. Você não pode sobrevoar a China. Você tem toda uma... É bem complicado. Não, porque nessa parte de elétricos, eles são bem desenvolvidos. Sim, né? Não, com certeza tem bastante coisa. Inclusive, os drones mais conhecidos aí do mercado consumer são chineses, né? Então, com certeza tem muita coisa em desenvolvimento lá. Pra vender pro mundo, né? Pra vender pro mundo, né? Lá eles vão. É um terço do preço. É verdade. E o... Balatinho. E aqui no Brasil é a Embraer que está indo bem. Aqui tem muita startup também mexendo. Tem algumas startups mexendo nisso também. Inclusive, eu vou num evento semana que vem de uma outra que, na verdade, é uma representante que está trazendo o equipamento de fora. E vai ter um evento de apresentação semana que vem. Vou me inteirar um pouco mais. Voar, né? Não, não. É estático. Não pode, é estático. É porque não pode voar em aeronave não certificado. Né? Não pode voar em aeronave não certificada. Mas quando você olha, você dá uma vontade. Ah, com certeza. Ainda mais uns vídeos que eu vejo daqueles bem pequenininhos. Cabe um cara só e o cara fica brincando no quintal de casa. Aí dá bastante vontade. Brincando no quintal de casa é bom. Porque você voa o famoso Petrel, né? Sim. Super Petrel. Super Petrel. Petrel eu já te contei, né, cara? Tem uma história desse jogo que tá muito foda. O Petrel é o nome de um software que a gente usa do petróleo. Ah, é? É. Ele chama Petrel porque Petrel é uma ave. É uma ave. É. Lá da Noruega. Entendeu? E o cara que desenvolveu esse software era de lá. Ah, então, cara, toda vez que eu vi o seu vídeo, você fala Petrel, cara, você lembra do... não faz ideia da coisa que vem. E eu trabalhava numa outra empresa,
que a gente era rival do Petrel. Ah, então tá. A gente chegava na Petrobras pra vender o software. Não, aqui a gente só usa Petrel, cara. E era tal do Petrel o dia inteiro. Não, mas o Petrel faz. Ah, porque o Petrel aí faz. Aí você vê o Petrel já dá até... Cara, dá até uns negócios, mas... Porque o seu é pra quando? É dois, né? Dois. Eu tô com outro avião agora, que fica no Campo de Marte, também pra duas pessoas, mas não pousa na água. O Petrel, ele é um anfíbio, né? Ele pousa na terra, na água. E... Pô, ele já é um negócio. Já pensou, cara? Mas é aí que ele voa. Que altura que ele voa? O teto máximo operacional dele é 10 mil pés, que dá aí mais ou menos uns 3 mil e poucos metros. O mínimo, você tem o mínimo de regra, né? Sim. Você pode voar até 500 pés de altura, que é 150 metros mais ou menos. A altura é do solo até o avião, a altitude é do nível do mar até o avião. Então, de altura, 150 metros, em áreas sem nada, né? Área de voada. Em área uma fazenda, você pode vir voando em cima da fazenda a 150 metros. A 150 metros, A não ser em procedimento de pouso e decolagem, óbvio, né? Aí você baixa mais. Mas em área povoada, é 1000 pés, que aí dá mais ou menos uns 300 metros. Então tem essa diferença, você dobra a altura. Então em São Paulo, por exemplo, você tem uma altura mínima para voar de mil pés acima do terreno. Só que em São Paulo tem outro agravante, que são os helicópteros, então você tem que voar um pouco mais alto. Por causa da saturação do espaço aéreo, né? Exatamente. Você poderia pousar o seu no Rio Pinheiros da vida? Cara, sabe que eu tenho um sonho de o dia que esse rio for despoluído. Sim, né, se você pousar ele hoje, derrete o avião. O dia que esse rio for despoluído, por que não, né? Fazer alguma coisa lá, quem sabe? Fazer um negócio integrado, né, com as autoridades e tal. E inaugurar o rio pousando nele. Aí ele pousa. Eu já vi até uma área que ele cabe ali. Obviamente eu não posso fazer isso, porque é um espaço aéreo controlado, tem helicóptero, tem concorrência, então eu não posso nem chegar perto, né? Mas tem uma área bem grande ali que daria pra pousar. Ele precisa de quanto pra pousar? O Petrel, uma faixa assim de 200, 300 metros, você já consegue operar bem sozinho, né? Bem tranquilo. Então você tem uma linha de 1 quilômetro, 2 quilômetros, tá? Vai, né? Vai, sossegado. É muito gostoso pousar com ele em represa, principalmente quando tá aquela água bem calminha. As represas do interior de São Paulo agora estão cheias, então tá bacana. Um ano atrás estava feio. Você via aquela camada de terra, né? Sim. A água lá embaixo, era feio de ver. Agora as represas estão bem cheias. Pousar em mar já é mais complicado, porque tem uma marola um pouco maior, o avião pequenininho. Já algumas vezes. Tanto em Ubatuba quanto em Paraty. Paraty, no litoral sul do Rio de Janeiro, é o melhor lugar para pousar de anfíbio, porque ele tem um braço, que eu sempre esqueço o nome daquele braço lá de Paraty, que ele forma praticamente uma represa de água salgada. Ali é... fica muito calminho. Ali é uma delícia de pousar. Em Rio já é mais complicado, porque se for um rio... Não, nem tanto pela correnteza, assim, você parar sim, né? Se você só tocar é mais tranquilo. Mas quando você pega, eu já pousei no Rio Amazonas, por exemplo. Então, você pousar no Rio Amazonas, tá num mar, Amazonas, né? É um mar, né? Agora, você pousar num riozinho, aí, né, você saber, você não tem curva no rio, se você vai bater nas laterais. O avião, ele tem 9 metros de envergadura. Então, um rio com 30 metros de largura, tá tranquilo. Ele tem 9 metros de envergadura. Esses eventual aí teriam quanto, mais ou menos? Eu não vou saber dizer a especificação técnica, porque muda muito, tá, né? Tá. Mas não fica muito maior do que isso, 15 metros, cara, mas 10 é grande, metros. Então, eles são grandes, são grandes, né? Porque você tem a hélice, né? São várias, o diâmetro de hélice. Você vai multiplicando mais a casca do, né, a fuselagem, aí acaba virando um negócio grande. Entendi. E nas represas aqui de São Paulo já pousou também? Já pousei. A única que eu não pousei ainda, a Guarapiranga eu não pousei, nem a Billings. Porque é porque elas ficam muito em São Paulo, né? Então, a Billings, inclusive é da minha cidade lá de São Bernardo, eu conheço bem a represa, já naveguei lá, já nadei lá. E ela é uma represa muito boa. O problema da Billings, já sobrevoei ela várias vezes, tem muita linha de alta tensão ali. Muitas, porque tem usinas e tal, né? Tem isso muita. Aí não vai ser um problema, não, pro eventual, cara? Essas coisas aí? É mais um agravante, porque, né? Porque a cidade, tipo assim, a cidade não foi nem um pouco planejada, né? Mas ela não foi planejada nem um pouco. Mas nem pra isso, né? Então, você pega a represa lá.
é muita linha de alcance. Represa é ótima para pousar, mas ali é complicado. Na Guarapiranga dá para pousar, inclusive já teve operação de aeronave anfíbia lá, na Guarapiranga. Em volta de São Paulo, Salesópolis eu já pousei, Garatá já pousei, Atibainha, tudo que tem em volta. Sistema Cantareira já pousei em todas. Então a água que vem para São Paulo tem um pouquinho do casco do Petrel ali. Petrel. E o... Então, cara, porque esse lance aí você fica pensando, né? A cidade em si, o helicóptero, é porque também esses eVTOL, a ideia é fazer ele voar abaixo do helicóptero, você acha? Eu acho que ele vai ficar ali meio que brigando com o helicóptero. Talvez ele voe mais baixo, mas vai ficar ali. Eu não sei se vai voar muito mais cedo. Ele vai voar altinho também. É. Eu não sei se ele voaria acima do helicóptero. Acho que a ideia é fazer meio que integrar na cidade, né? Sim. E linha de alta tensão, ela é sinalizada nas cartas aéreas, né? Você vê ali que a linha tá passando nas cartas visuais, né? Então... Aí é, mas aí você ia jogar tudo na inteligência artificial, exatamente, né? Exatamente, mapear, mapear tudo e desviando, né? Porque encher de sinalização daquelas esferas laranjas, aí isso não adianta muita coisa. E quem tem medo de voar, como ficaria? No eVTOL? É. É aí que eu falo, quem que vai entrar? Essa é sempre a minha pergunta. Entendi. Você voaria? Esse é o ponto, né? Eu não sei não. É, então. Mas eu já voei nesse aí, muitas vezes. Qual? No helicóptero? No helicóptero várias. Mas no Cessna. Ah, sim. No Caravan. Aham. Uh-huh. Sim. Que é isso? Não, avião zaço. Caramba, né? Não, avião é. Dá muito medo bom. Pra caramba. aí chacoalha, hein? É porque é um avião menor. Então ele recebe mais a pancada ali da atmosfera e voa numa altitude. Ele não é pressurizado. Então ele voa numa altitude. E tem a formação acontecendo ali, né? Não tem como desviar. Não tem como desviar. E não tem rádio, o piloto vinha pra trás e fala com a galera. Pelo menos que eu voei era assim. É, porque é muito... Não tinha sistema Não tem sistema, porque o avião é barulhento, né? É, então, muito barulhento, cara. Então um rádio não... Não tem. O ideal é que todo mundo usa fone. Mas a aeronave de linha aérea não tem inviável. É, não inviável. Não tem como. Ia ser engraçado. É. Mas tá servindo bem pra Azul, né? Sim, muito. Para não fazer essas rotinhas. Porque a Azul, ela tá pegando o range inteiro da aviação. Do pequenininho, que vai em rota Campo de Marte, Ubatuba, ou, sei lá, Congonhas, Ubatuba, no verão. Não sei se eles vão pôr a rota, mas já aconteceu. É, Congonhas, Ubatuba. E até o internacional, né? Até o A330, A350 que ele tá saindo. Ele voa São Paulo, Campinas, esse CS-1000 também? Não, ele tem uma autonomia longa. Eu sei que ele tem autonomia. Ah, mas na linha, você diz? É. Não sei quais são as rotas da Azul Connect aqui na região. Eu sei que ele faz umas rotas bem pequenas mesmo. Faz, né? Lá pro... Ele faz a rota das emoções lá no Nordeste, né? Faz alguns lugares, assim, próximos, né? É, foi uma boa sacada da Azul, não podemos negar, né, cara? Aham. Porque ela pegou um mercado que, tipo, e você nem sabe existia. Que a sacada, na verdade, ela aconteceu. Eles miraram um negócio e acertaram outro melhor ainda. É? Eles compraram a... Como é que era o nome da empresa? Que era dona desses caravans, me fugiu o nome agora. Passaredo, não? Não. Era inclusive Azul a empresa. Não, nome Azul, o logo era Azul. E eu sempre me foge o nome. Mas enfim, eles compraram essa empresa porque essa empresa operava em Congonhas. E em Congonhas tem um negócio chamado slot, que é um período que você compra para operar o avião, para pousar e decolar. A Azul comprou essa empresa mirando os slots, que ela compra a empresa e vem os slots. E aí sobrou um monte de caravan na mão da Azul, falou, vamos usar isso aqui. Eles começaram a pôr nessas rotas menores e deu muito certo, muito mais certo do que os próprios slots. E como esse, depois eles negociaram de outras formas também. Então miraram um negócio e acertaram outro melhor ainda. Pega uma viagem aí, velocidade, umas 4 horas de esse avião, é muito mais rápido. Sim, quando você começa a usar a aviação, esse no caso Azul Conecta, ela não é aviação geral, ela é aviação regular, né? Ela é aviação de linha aérea, você tem voos regulares. Sim. Mas quando você começa a usar a aviação de pequeno porte, aviação geral, e começa a entender que aeroportos pequenos você consegue se deslocar muito mais rapidamente, é outro mundo. Porque, de fato, viagens que você demora 5 horas se fazer em uma... Eu fiz um voo com uma empresa que é parceira nossa, chamada Mind2, fica lá no Campo de Marte, está abrindo bases no Brasil. Legal. E você pode, por aplicativo, pegar um voo e tal. Olha que legal. E aí eu peguei um avião deles,
Eu fui voando o avião junto com o dono da empresa e tal. Você foi pilotando? Eu fui pilotando, que é uma categoria de avião que eu voo, né? Um Piper Minuano, um monomotor para 6 pessoas. Eu saí do Campo de Marte, fui para Paraty, uma hora de voo. Então, você sair de São Paulo... Uma hora só para sair de São Paulo. Não, numa viagem dessa. Ontem você não saía de São Paulo. Ontem não, né? Então, você ter essa experiência de sair de São Paulo em uma hora, você tá em Paraty e faz o que você tem que fazer lá e volta e sobra tempo. Por exemplo, aeronave de asa rotativa, helicóptero. Eu fiz um vídeo uma vez com um grande empresário aqui da região de São Paulo. Ele tem um Bell 407, que é um helicóptero para 6 pessoas. 6 ou 7 pessoas. E a gente fez a experiência saindo lá do ABC, tem um desses helicentros ali no ABC, em São Caetano. E a minha experiência que eu queria mostrar é, eu vou sair do helicentro do ABC e em vários pontos da Grande São Paulo, não vamos pousar, mas vou fazer um leve pairado só para mostrar o tempo de deslocamento. Nós saímos de lá, fomos para Guarulhos, fomos para Zona Norte, Zona Oeste, São Bernardo do Campo, voltamos para São Caetano. Ou seja, a gente deu a volta na cidade. Na Grande São Paulo, sim, né? 38 minutos de voo. Caramba! Em 38 minutos eu não teria chegado nem Guarulhos de carro. Nossa, não teria. De São Caetano, né? Então, assim, a eficiência é indiscutível. Tem um custo para isso, evidentemente. Mas para essa galera aí que... Mas para a galera que tempo, lógico, é dinheiro, né? Para todo mundo tempo é dinheiro, mas quando o tempo é muito dinheiro... É verdade. Aí faz muito sentido. Isso aí. Então, mas você acha que vai ser o futuro, sim? Eu acho. Assim, tem muita gente que acha que é bolha. Ah, é? Já conversei com algumas pessoas da indústria e falaram, cara, isso aí é bolha, isso aí não vai longe. Eita. Mas eu acho que, assim, é um movimento tão grande, tão intenso, com toda a indústria visando isso... Eu não sei, eu acho que tem futuro, sim. Eu acho que não é bolha. Se pode ser uma bolha esse negócio da maneira que estão pensando, mas eu acho que vai evoluir, porque é uma nova fase da aviação, né? É um novo tipo de aeronave. Tá precisando, né? Entendi que seria essa virada aí que você explicou. Exato. Agora esse de sair de casa, esquece, né? Ah, não, isso aí esquece. Isso aí não vai acontecer. Isso aí eu posso falar... Não vou falar com toda a certeza, né? Porque ninguém sabe. Vai que a Skynet domina o mundo, e aí os T-800 começam, né? Então, ou a gente vira tudo Matrix, sei lá, né? Mas eu acho muito difícil. Eu acho muito difícil. Você tem um negócio em casa, na sua garagem, que você sai e da hora que você quiser, que nem eu De Volta para o Futuro, recorre as rodinhas lá e sai voando. Isso aí não vai. Eu acho difícil. É mesmo. Infelizmente, eu gostaria muito, mas é uma questão de espaço aéreo, certificação, licença de piloto. Não é todo mundo que conseguiria pilotar uma aeronave, né? Tem muita gente que não consegue nem dirigir carro e está dirigindo. Sim, mas aí seria autônomo, né? Então, autônomo sim. Então, você vem ali com o seu carro, aí pô, o trânsito tá ruim, aí você apertaria um botão, pô, assumiria um sistema autônomo que... Então... mas aí a gente volta na questão de ter uma inteligência, sim, integrada, não é... Que é essa que é a livre tecnologia que você acha que tá faltando aí. Acho que é isso aí. Mas o livre como tá é. Aí. E aí a certificação. Tá. Mas livre do jeito que é o carro, de você pegar do jeito que você quiser e fazer o que você quiser, aí eu acho bem difícil. Como é um avião hoje. Eu pego o meu avião hoje, eu já preciso, claro, fazer plano de voo, eu já tenho. O meu avião não tem inteligência artificial. Eu piloto ele, eu mando ele para um lugar ou para o outro. Mas para eu decolar, para eu tirar ele do chão aqui do Campo de Marte, por exemplo, é plano de voo, é autorização do controle de tráfego aéreo. Não pode simplesmente ir lá, dar a partida, decola de onde for e vamos ser felizes. Não tem jeito. O cara comentou aqui, ó. Será que daí ia ter ladrões que iriam chegar no 10º andar para roubar? Ia ter, cara. Bom, por incrível que pareça, tem cara que rouba aeronave, né? Pouco, mas acontece, tem histórico. Eduardo Rimes mandou 10ão aqui, nós já falamos do SAF aí, né? Do SAF. Ele perguntou se tem futuro e como pode descarbonizar a aviação no médio e longo prazo. O futuro da descarbonização mais descarboniza... É assim que fala, né? É o SAF, o futuro mais próximo, eu vou dizer. O futuro que não é nem futuro, já está aí, já está sendo usado, já está acontecendo. É o SAF, de fato. Legal demais. Estão perguntando aqui o que aconteceu com o Ubercopter.
É, o Uber, teve uma tentativa, acho que se eu não me engano, com a Airbus, com o eventual Airbus, de fazer, na época óbvio não tinha eventual, eles fizeram um helicóptero, e de fazer transporte pagando pouco para, né, aéreo. Aí você pegava um voo da zona sul de São Paulo para Guarulhos, demorava lá 10, 15 minutos, pagava, sei lá, R$300. Se você for levar em consideração que de Uber... Pra caramba! É, isso eu tô falando um tempo atrás, né? Mas... Sim. Que seja 3 vezes mais caro que um Uber, mas você tá indo 10 vezes mais rápido. É. Mas acabou não sustentando, mesmo sendo R$300 por 10 minutos de voo, a conta não fecha. Entendi. Então eles acabaram abandonando a ideia, pelo menos até o momento, né? O André Guimarães pediu pra eu perguntar pra você sobre... Se os projetos dos aviões supersônicos evoluíram, né? Sim. Que é o famoso Concorde, nosso querido. Ah, o Concorde. Né? Que ele parou, porque a gente já falou, né, que tem aquele problema do Sonic Boom e tal, exatamente. Né? Exatamente. A NASA entrou, né, desenvolvendo alguns e não sei o quê. Sim. E como que tá isso hoje do supersônico? Tá, você acha que vai voltar? Tá em desenvolvimento. Eu acho que vai voltar mais para aviação executiva. Tá. Do que para aviação comercial, né? Por conta de custo. Ah, porque eles vão ser menores, então. É, a ideia, por enquanto, é ser menor, não do tamanho do Concorde. O Sonic Boom, né, o estrondo lá, ele é um problema aerodinâmico que muitos cientistas, a NASA, inclusive, está envolvida nisso, está conseguindo resolver para ter uma dissipação dessas ondas mais rapidamente. Né? Então, o Sonic Boom, ele atingia, assim, dezenas de quilômetros, né? Porque muita gente acha que dá o boom quando a aeronave passa. E aí não dá mais. Mas não. A aeronave passou. Enquanto ela estiver voando o supersônico, por onde ela passar, ela leva o boom junto. Tem o boom junto. E vai caminhando junto. Vem destruindo, quebrando janela, fazendo estrago. Né? Exatamente. Então não é só na transição. É. Né? E aí... porque se você tá parado num lugar, você só ouve naquele ponto, né? É, sim. Que ele passou por você. Passou por você. Mas ele tá indo. Mas ele vai seguindo, é isso mesmo. Então, a NASA, ela tá com esse projeto, está conseguindo dissipar isso a 5 km de distância da origem. Então, se a aeronave voar a 10 km, aqui embaixo ninguém escuta. Né? Então, já é uma solução de problema. Mas ainda tem questão de aceleração, né, para consumo de combustível, para chegar nisso. Mas está evoluindo. É uma outra aviação que tem evoluído bem. E acho que tem um futuro aí, principalmente na aviação executiva. Na comercial, quem sabe, mais futuramente, não tem aí uma evolução também para voltar um Concorde, né? O Concorde foi um negócio que meio que foi empurrado, né? Sabe, eu já te contei a história do Concorde? Não, como que é? É interessante, tem muito saudosista do Concorde que me xinga quando eu conto essa história. É? Tem um fandom, né? Então, Concorde aí que a galera é... Eu acho o Concorde maravilhoso, o Concorde é uma aeronave incrível, mudou, né, revolucionou, mas ela quase não aconteceu. Porque ela era uma aeronave inviável, desde o início. Então, quem fez o Concorde foram indústrias de construção de avião do Reino Unido e da França. Juntaram os dois países e fizeram, né, o desenvolvimento do Concorde. Só que quando ele começou a fazer os testes e entrar em operação lá ainda nos anos 70, já se mostrou logo no início que ele era inviável. Era muito caro. Consumo de combustível absurdo, um barulho ensurdecedor, 4 turbojatos ali funcionando, então não era qualquer aeroporto mais que podia operar aquele avião. Caramba. Então começou a restringir. E aí, nos Estados Unidos, foi restrito o voo de avião supersônico em cima de território terrestre americano, só em cima da água. Ou seja, você vai voar o avião aonde? A Europa já seguiu a mesma tendência. Dentro da Europa não dá para voar supersônico por conta do boom sônico. Então era só podia ligar cidades. Ligar algumas, cidades, né? Costeiras. Tinha um oceano no meio. Então limitou muito a operação do Concorde. Por essa limitação da operação do Concorde, o valor exorbitante de operação, as companhias aéreas, a francesa Air France e a britânica British Airways, falaram: não rola, não dá para operar isso aqui. Porque a conta não fecha. Só que o governo, principalmente britânico, não queria lidar com mais um fracasso de desenvolvimento aeronáutico, porque eles já vinham com vários fracassos. Ah, a indústria aeronáutica britânica falhou muito. Caramba. Entre os anos 50 e 60. Então eles quiseram sustentar, não dá para ter mais um, vamos engolir esse cara. Então começaram a subsidiar a operação do Concorde, tanto a França quanto a British, quanto o Reino Unido. Empurraram goela abaixo, falou, as duas empresas eram estatais,
empurraram goela abaixo e falaram, vocês vão operar isso aí. E vamos fazer o negócio acontecer. Tanto é que só a British e a Air France tiveram Concorde, né? 14 aeronaves no total, 7 para cada um. Caramba, teve muito. É, teve bastante. Menos. Não, a ideia era escalar, mas por que não foi mais? Porque não deu certo, né? Porque travou ali. Aí, no início dos anos 80, as companhias aéreas começaram a entender que as pessoas procuravam aquilo pela experiência. Pô, voar supersônico não é qualquer um. Fazer um voo entre Londres e Nova York em 3 horas e meia, para muitos empresários, executivos, valia a pena. O preço. Tem até a história do cantor lá, o Phil Collins, no Live Aid, que ele fez no mesmo dia na Europa, não lembro se foi no Reino Unido, acho que foi no Reino Unido, e aí ele decolou. É, no Reino Unido, né? Aí ele foi do Reino Unido pra Nova York e no mesmo dia ele fez outro Live Aid em Nova York. Aquele festival. Isso só o Concorde permitia, né? Então isso começou a levantar, falou, pô, o negócio é caro, mas a experiência vale. Ou pra quem tinha grana, vale. Aí as empresas falaram, acho que dá pra gente dar uma apimentada nesse negócio aqui. Servir um champanhe, um caviar, elevar o nível e tal, e celebridades e milionários. No nicho e vão fechar. Solta. E foi isso que aconteceu a partir dos anos 80. Então eles nicharam esse negócio. Quem podia pagar pouco juntava grana pra poder ir lá e um dia voar no Concorde. Eu gostaria muito de ter voado no Concorde. Eu não voei, um amigo meu voou, o Panda voou. O Panda voou, mas ele não fez o voo longo, ele fez um local. Mas ele voou no Concorde. Mas ele chegou a... Chegou a passar a barreira do som. Tudo. É, aí você pergunta pra ele, como é que é passar a barreira do som? Ele, não muda nada. Você tá saber dentro, o número ali, passou a barreira do som. Pra quem tá dentro, não muda nada. E aí o Concorde foi nesse caminho. Só que aí ele começou a ficar obsoleto demais. Porque ele era um avião, um projeto dos anos 60, né? Então quando chegou lá perto dos anos 2000, né, final dos anos 90, já era obsoleto, era gastão. A conta começou a não fechar mais. Até que no ano 2000 deu o acidente, né? Aí caiu o Concorde, foi aquela tragédia. Que é aquele acidente famoso que é na decolagem? Na decolagem. Que o motor dele pega fogo, né? Ele pegou uma peça de um outro avião que tinha decolado, do Charles de Gaulle em Paris. A peça ela era de um DC-10 que ficou na pista. O Concorde passou em cima, o pneu bateu, estourou o pneu e a borracha do pneu bateu no tanque. Gerou uma vibração que deu ignição e pegou fogo. Isso na decolagem. Então, foi isso que aconteceu. Bom, ali os Concordes pararam de voar, entrou em todo um sistema de reforço de tanque e tal, mexeram em um monte de coisa. E o dia de retorno do voo do Concorde foi no dia 11 de setembro de 2001. Ou seja, não deu certo. Não deu certo. Um dia antes, talvez. Um dia antes. Ninguém nem lembra, né, do que isso aconteceu. Ele ficou de julho de 2000 a setembro de 2001 parado. E quando voltou. Aí voltou. Né? Fizeram mais alguns voos tal, e conseguiram sustentar até 2003, quando as companhias aéreas falaram, realmente está obsoleto demais, não tem mais condição de voar. Aí, infelizmente, 20 anos fez esse ano. 20 anos da parada, ano, né? Da parada. 20 anos que não temos avião comercial supersônico. Caramba. Que foda. É triste, né? Vamos ver aí. Mas entre o eVTOL e o supersônico, você acha que o supersônico chega antes? E olha, eu diria que tem três vertentes ali na indústria: o eVTOL, o supersônico e o híbrido. Né? Ah, esse aí que eu estava falando. Híbrido, antes. Considero também o hidrogênio, todos esses novos aí mais. Eu acho que cada um está indo para uma diferença. A indústria está focando em todos, acho que vem meio que em paralelo aí a coisa acontecendo. Ah, é? É uma nova revolução aí da indústria aeronáutica. Caramba. Isso é legal para os supersônicos. Aqueles executivos lá que voam alto pra caramba, aqueles jatinhos lá, eles chegam aqui e veem, eles não são supersônicos, né? Não são supersônicos, tem aviões atuais, jatos executivos que estão bem próximos, bem próximo. Da velocidade transônica, né? Chega ali perto de Mach 1, 5, né? Bem próximo, mas ainda não é supersônico. E voam em altitudes aí de 51 mil pés, então é bem alto. Só que, apesar dele ter esse teto operacional, eles não voam normalmente lá em cima, né? Porque aí também existe uma questão de segurança, despressurização, coisas desse tipo. Mas eles são bem mais rápidos que os aviões comerciais, né? Eles são um pouco mais rápidos, né, do que os aviões comerciais,
Uma viagem assim que demora 10 horas, nele demoraria o quê? Ah, eu já fiz um voo de Nova York para Foz do Iguaçu com o Falcon 8X, que é um trijato da aviação executiva, cruzando aí Mach.91, né, coisa desse tipo. É, chegou por aí. E, fizemos voo em menos de 10 horas, né, 9 horas e pouco, até Foz do Iguaçu. Então, e o voo é hiper confortável, é outra coisa. Que o custo também é alto. Mas esse não balança, não, né? Dependendo da. Eu já peguei com o Falcon 8X em um outro voo que eu fiz.